senhores, mais uma vez, muito boa tarde, sejam muito bem-vindos. E a partir de agora, gostaria de convidar a todos para que tomem os seus lugares, para que possamos dar início, na tarde de hoje, momento histórico, 18 de maio de 2022, Dia Nacional de Combate à Exploração Sexual Infantil, e também uma data histórica importantíssima para o meio ambiente em nossa região e também em todo o estado de Minas Gerais. Um momento muito especial, um momento muito importante para a preservação do meio ambiente e, o que é mais importante também, as águas do nosso estado de Minas Gerais. O Comitê da Bacia Hidrográfica das Águas do Rio Manhuaçu, o Comitê de Bacia Hidrográfica do Rio Doce, o Governo de Minas Gerais e a Fundação Nova dão as boas-vindas a todos. Hoje, 18 de maio, é um dia importante para o meio ambiente e para os moradores da Bacia Hidrográfica Águas do Rio Manhuaçu. Vamos dar um passo significativo na restauração florestal de uma bacia hidrográfica tão importante para a nossa região. Senhoras e senhores, o Comitê de Bacia Hidrográfica das Águas do Manhuaçu, o Comitê de Bacia Hidrográfica do Rio Doce, o Governo de Minas Gerais e a Fundação Renova anunciam nesta tarde um investimento de 300 milhões de reais para a restauração florestal, um investimento no meio ambiente, no rio e para toda a população. Este recurso faz parte do edital de restauração florestal na bacia hidrográfica do Rio Manhuaçu e tem como finalidade a contratação de empresas e ou consórcios para a prestação de serviços técnicos, científicos e operacionais referentes à restauração florestal de um total de 8.601 hectares na bacia hidrográfica do Rio Manhuaçu. Convidamos para dar as boas-vindas, neste momento, o presidente do Conselho de Administração do Sicoob Crédito Livre, senhor Sebastião de Lourdes Lopes. Boa tarde. Boa tarde a todos. Boa tarde. Queria cumprimentar aqui o Flávio, da Renova. Flamínio, guardei o nome, né, Flamínio? Do CVH Doce, Janilson, nossa prefeita aqui de Manhuaçu. Janilson é do Comitê do Manhuaçu, não é isso? E a nossa prefeita Imaculada. Aí cumprimento a todos os presentes. E a gente pode ver aqui, né? Muitos parceiros nossos do Sicoob, companheiros do dia a dia, representando as entidades, né? E para nós, enquanto Sicoob, como presidente aqui, é uma honra, é uma satisfação, é um prazer muito grande estar recebendo vocês aqui. Então, sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade. Eu acho que é um tema, um trabalho, aquilo combina muito bem com o cooperativismo e com o cooperativismo de crédito. Então, vocês estão de parabéns, todos aqueles que representam as entidades. A gente conversando com cada um aí há poucos minutos atrás, a gente sabe desse trabalho, dessa busca pela questão aqui da bacia do Rio Manhuaçu e do Rio Doce também. É, nossos amigos aí que estão sempre conosco aí, a gente sabe desse trabalho. E quero nesse momento parabenizar, deixar aqui o espaço à vontade, não só para esse encontro, mas para outros que também tiver necessidade, e vamos junto aí nesse trabalho e nesse lançamento desse edital, que com certeza, né, vai ser de grande valia para a região. Eu, como produtor rural também, sabemos, né, conversamos com o Genilson há poucos minutos atrás, falando da importância do produtor ver isso aí. E serve também como exemplo, né? Eu acho que como para mostrar aquilo que está sendo feito e para nós, produtores, também podemos integrar esse trabalho e para Manhuaçu como todo, a gente como cidadão também, né? O poder público todo aí, vereadores, representantes todos aí. Então, não vou me alongar porque eu sei que tem muita coisa para vir aí. Parabéns mais uma vez pelo trabalho, fiquem à vontade, sejam todos bem-vindos aí. Muito obrigado. Ouvimos então o presidente do Conselho de Administração do Sicoob Crédito Livre, senhor Sebastião de Lourdes Lopes. E para darmos início à cerimônia de assinatura do termo que formaliza o repasse do recurso, convidamos para compor a mesa e gostaríamos de contar com o carinho de todos vocês para que possamos aplaudi-los neste momento. A excelentíssima senhora prefeita do município de Manhuaçu, Maria Imaculada Dutra Dornelas. Também temos a honra de convidar, representando o prefeito do município de Aimorés, Marcelo Marques, o secretário municipal de Agricultura, Rogério Serrano.
Convidamos, representando o Governo de Minas Gerais e o Instituto Estadual de Florestas, a senhora Maria Amélia de Cone e Moura Matos Lins. Também temos a honra de convidar representante do Comitê de Bacia Hidrográfica das Águas do Rio Manhuaçu, o senhor Genilson Tadeu da Silva. Convidamos representante do Comitê de Bacia Hidrográfica do Rio Doce, o senhor Flamínio Guerra Guimarães. E também é com muita satisfação que convidamos, representando a Fundação Renova, o diretor de Relacionamento Institucional, Comunicação e Diálogo, Flávio Chantri. Senhoras e senhores, nós temos a honra também de anunciar as presenças. Vereadora Eleonora do Sem, vereadora de Manhuaçu, Marinalva Ferreira, prefeita de Simonésia, Hernani José de Macedo, prefeito de Pocrane, nosso muito obrigado. Também ao diretor do IF, Sudeste de Minas, Campos, Manhuaçu, senhor José Geraldo Soares, secretário municipal de Planejamento de Manhuaçu, Carlos Augusto Pires, secretário municipal de Meio Ambiente de Manhuaçu, Sandro Tavares, vereador de Reduto e presidente do Sindicato dos Trabalhadores e Trabalhadoras Rurais, Antônio Marcos Blanc, Tiago Braga, coordenador técnico regional da EMATER, vereadora de Manhuaçu, Marilei, assistente social, secretário municipal de Agricultura de São João do Manhuaçu, Itamar José de Abreu, nosso muito obrigado. Também a presença da Geiciane de Paula Barbosa, diretora do Instituto Pagos, ou Pagus. Também a presença do coordenador do IEF Manhuaçu, Ailton de Souza Neto, o nosso muito obrigado. Também ao presidente do Sindicato dos Produtores Rurais de Manhuaçu, Antônio Teodoro Dutra. Prefeito de Martins Soares, Fernando Almeida. Prefeito de Durandé, José Elias Rodrigues. Vereador Alain Dallaor, vereador de Manhuaçu. E também a prefeita de Simonésia, Marinalva Ferreira. Nosso muito obrigado pela participação. Também convidamos para compor a mesa o ex-ministro do Meio Ambiente, senhor José Carlos Carvalho, por gentileza. Também registramos a presença de Juarez Calisto, presidente da Câmara Municipal de Mutum, nosso muito obrigado. E também o vereador Washington, vereador do município de Mutum. Neste momento, senhoras e senhores, nós convidamos para a abertura e boas-vindas o senhor Genilson Tadeu da Silva, presidente do Comitê de Bacia Hidrográfica das Águas do Rio Manhuaçu. Senhoras e senhores, boa tarde. Primeiro eu gostaria aqui de cumprimentar a nossa prefeita Maria Imaculada pela receptividade, muito obrigado. Lembrando que a sede do nosso comitê está aqui no município de Manhuaçu, graças ao apoio da prefeitura do município. Gostaria também de enaltecer aqui os colegas que são membros do comitê da executiva, o Senise, a Flávia e a Isaura, que estão sempre presentes aqui em Manhuaçu. E na pessoa deles, eu quero cumprimentar os colegas demais membros do comitê, que tanto fazem, né, por boa vontade e disposição pelo nosso comitê. Cumprimento também a diretora do IEF, Maria Amália, né? Maria Amélia, me perdoe, o Flamínio, nosso presidente do Comitê Doce, o representante do prefeito, Rogério, o secretário, e o nosso Flávio, diretor de Relações Institucionais da Fundação Renova, e o José Carlos de Carvalho, que é o nosso eterno ministro de Meio Ambiente e nosso guru. Bom, gente. Eu queria falar um pouquinho aqui sobre o comitê, que é o meu papel aqui, e da importância que é esse evento para o nosso comitê. O CBH Águas do Rio Manhuaçu, ele hoje tem 17 anos de existência e, próximo aí da sua maturidade, ele comemora, entre tantas outras conquistas, como planos de saneamento básico e outras tantas ações, essa que para nós é um marco relevante, né, nas ações do comitê ao longo da sua história, que sem dúvida vai deixar aí a história do comitê para a eternidade como um diferencial nas suas ações. Para quem não sabe, a origem da palavra comitê, ela é confiar
entregar e comunicar. E essa é uma das ações que a gente está fazendo aqui hoje, né? É preciso lembrar que esse programa da Fundação Renova, de restauração florestal, ele pretende alcançar todo o território do município da Bacia do Manhoaçu. Nós vamos agregar aqui ativos ambientais ao pacote econômico das propriedades rurais. Quantas vezes a gente chegou nas propriedades rurais tentando implantar algum programa ambiental, mas sem estar levando oportunidades de ganho econômico para o produtor rural. E esse trabalho, além do ganho ambiental, ele está trazendo também uma oportunidade de ganho econômico com esse investimento na propriedade, que é um ativo ambiental que passa a ser mensurado agora com valor econômico. E é para isso que nós contamos com o empenho de todos os membros desse comitê. O Rio Manhoaçu, na verdade, ele nasce lá na Serra da Seritinga, na divisa dos municípios lá de Divino e São João do Manhoaçu, e ele tem uma extensão de 347 quilômetros de extensão. Abastece 27 municípios, sendo que 23 municípios estão dentro da sua sede. A importância dessa água para todo esse território. A bacia hidrográfica abrange 9 mil quilômetros quadrados, aproximadamente 300 mil habitantes, sendo que nós temos 191 mil habitantes urbanos e 108 mil habitantes rurais. Quase que um equilíbrio entre o urbano e o rural. Em sua maior parte, seu território é fortemente suscetível à erosão, devido à sua declividade, ao tipo de solo e ao manejo, que muitas vezes não é muito adequado. Combinando aí com essas chuvas torrenciais e longos períodos de estiagem, nós temos aí uma dificuldade muito grande de gestão desse território. E ao longo do seu percurso, o rio recebe águas dos seus contribuintes, como por exemplo o Rio São Manuel e em especial o Rio José Pedro, que é o seu maior afluente, e por fim ele deságua no Rio Doce, no município de Aimorés. A sua economia é fortemente baseada na agropecuária, né? Aqui na zona alta nós temos principalmente a cultura do café, no médio nós temos a pecuária leiteira predominantemente e no baixo nós temos a predominância do gado de corte, sendo considerada uma das poucas bacias do Rio Doce com atividade agropecuária expressiva, mais expressiva do que a industrial, que é a grande dificuldade nossa, né, Flamínio? Você, como presidente do Doce, sabe disso. Nós acreditamos que exercer a cidadania a partir da concepção de bacia hidrográfica nos dá uma visão necessária para a relação harmoniosa com o nosso ambiente. Quisera nós que todos os gestores públicos considerassem a bacia hidrográfica como sua unidade de planejamento, né? A gente teria um desenvolvimento mais sustentável nesse sentido. E por isso que a nossa atuação sempre será voltada para compreender e fortalecer os laços entre a população, seu território e os seus cursos d'água. Então, eu deixo aqui um abraço a todos, desejo sucesso no evento. Digo que nós, no comitê, estamos muito felizes com essa realização. Agradecemos à Fundação Renova aí pela parceria com o comitê. O Almir, que é o interlocutor aqui no nosso meio, faz muito bem esse papel e relaciona muito bem com todos nós. E damos a palavra aqui ao próximo colega que estará fazendo uso da palavra. Obrigado a todos. Nós registramos e agradecemos também a presença da presidente da Câmara Municipal de Durandé, vereadora Michele Alves. Também a presença do presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Durandé, Giovanni Rodrigues Pereira. Nosso muito obrigado em nome da organização. Senhoras e senhores, neste momento temos a honra de convidar para o seu pronunciamento o senhor Flamínio Guerra, presidente do Comitê de Bacia Hidrográfica do Rio Doce. Boa tarde a todas e a todos. Primeiro, é um prazer estar aqui hoje falando com vocês, né? Eu queria cumprimentar a prefeita Maria Imaculada, na qual cumprimento todos os componentes da mesa. Eu queria aqui ressaltar, né, o trabalho, né, dos comitês bacia, né, um trabalho aí que é feito hoje por 700 abnegados, né, 700 pessoas que hoje trabalham de forma voluntária para o comitê.
né, a gente que passou momentos difíceis, né, pós rompimento da barragem de Fundão, né, problemas internos nossos. Então, que hoje, né, a partir de 2018, que a gente teve um acordo do TCU, a gente fez o dever de casa e hoje estamos aí com vários programas sendo lançados aí no entorno da bacia, um programa de saneamento, programa do Rio Vivo, que é um programa também semelhante a esse que está sendo lançado aqui hoje, que é um programa direto ao produtor rural, né? O produtor rural e os municípios que são nossos clientes, né, dos recursos da cobrança, a eles são destinados nossos recursos. E hoje, né, a gente vê aí um lançamento de um programa dessa envergadura da Fundação Renova junto com o CBH Manhuaçu, que é importante demais essas parcerias, né? A gente já vem de parcerias com a Fundação Renova na recuperação de 5 mil nascentes. O programa esse já foi executado no Espírito Santo, na bacia do Sossuí e na bacia do Piranga, né? Então esse programa está sendo executado. Hoje fiz até um pedido à Fundação Renova de um outro programa exitoso, que é o de formação de jovens no monitoramento de qualidade de águas. Inclusive, um dos programas está sendo executado aqui na bacia do Manhuaçu, né? A gente tinha uma perspectiva de formação de 12 jovens, nós estamos na formação de 45 jovens, então foi muito mais o alcance. Então a gente até fez um pedido à Fundação Renova, a continuidade desse programa. Então esse programa aí, desse investimento em recuperação florestal, né, que a gente fala até de recuperação de áreas de recarga, com a bacia de Manhuaçu impactada, né, que carece desses investimentos, e a gente soma com a Fundação Renova para a gente alcançar os objetivos do programa. Então é parabenizar aí a Fundação, ao Comitê do Manhuaçu, as prefeituras que vão engajar, porque o engajamento das prefeituras é importantíssimo no sucesso desse programa, que a prefeitura é que vai chegar até o produtor rural, né? A gente ressalta também as outras parcerias, EF, Imapé, que são também parceiros desse programa. Então isso aí é juntar forças para que a gente possa ter um alcance, um sucesso maior nesse programa. Então parabéns a todos aí e vamos em frente. Um obrigado a todos, boa tarde. Convidamos neste momento o diretor de Relacionamento Institucional, Comunicação e Diálogo da Fundação Renova, senhor Flávio Chantri. Oi, boa tarde a todos. Prazer estar aqui com vocês nesse lançamento do edital aqui tão importante. Eu cumprimento a prefeita de Manhuaçu, os representantes da mesa, os demais prefeitos, secretários e vereadores aqui presentes, governo do estado, deputado pelo Instituto Estadual Florestal e também a turma do CBH Doce, CBH Manhuaçu. É super importante, né, esse edital de hoje, ele compõe o programa compensatório de restauração florestal de toda a bacia do Rio Doce, né? Como já foi falado, né, vai até lá no litoral do Espírito Santo, envolve investimentos totais de 1,7 bilhão de reais, é certamente o maior investimento na área florestal do país, né? E hoje aqui especificamente, já foi falado também, é um programa de 300 milhões que tem o objetivo de recuperar 8 mil hectares, né, e milhares de nascentes, né? Todo o projeto são 40 mil hectares e 5 mil nascentes. Acho que é importante que hoje nós estamos aqui, né, vamos assinar o acordo e tal, mas para chegar aqui demorou muito, né? E é difícil, porque envolve muitos atores, muitos parceiros, é um programa bastante complexo, né? E eu acho que isso que a gente tem que ressaltar agora é toda essa parceria, hein? Esse investimento de tempo, de debates, de projetos, né? Começou em 2018, né? Bem lembrado, então agora, 2022, né? E eu sou muito recente na Fundação, estou há apenas 2 meses, né? O pessoal diz que eu tenho sorte, porque eu estou chegando na parte da entrega. Isso é bom, né? Meus antecessores sofreram aí, né, nas discussões e tal. E eu estou vindo em boa hora aqui, então acho que é legal. Realmente a Fundação também teve que aprender, né, a
conhecer melhor aí as áreas, né, os programas todos e fechar as parcerias que estão aqui representadas para chegar nesse momento aqui de entrega, que é um momento feliz, né? Quer dizer, agora o projeto vai andar, a gente tem todas essas etapas, né, mobilização, produção de sementes e mudas, o cadastro ambiental rural, que é extremamente importante para os produtores, né? E a gente incentiva, dá apoio técnico, os projetos individuais, né, que são pensados, o pagamento de serviços ambientais, isso o Zé Carlos aqui vai lembrar, quer dizer, esse é um grande tema, né, pagamento de serviços ambientais, se discute no Brasil há anos e anos, e finalmente a gente também está conseguindo aplicar, e o monitoramento. Então, o objetivo todo da Fundação é deixar um legado aqui de recuperação das áreas florestais aqui da Bacia do Rio Doce, né. Tem geração de emprego, também importante ressaltar, né, num momento difícil, né, que todo mundo vive no Brasil, são 3 mil empregos diretos e milhares indiretos, então isso também potencializa a economia aqui da região, e eu acho que o objetivo é esse, é compromisso com o meio ambiente, compromisso com esses programas compensatórios, e a gente espera que o legado seja positivo para todos. Então, contem com a Fundação, espero que em outros momentos assinemos mais acordos. Muito obrigado, boa tarde a todos. Agradecimentos ao Flávio Chantre da Fundação Renova, e nós registramos também a presença dos representantes do município de Itueta, o Giorzani Cremasco, que é o vice-prefeito de Itueta, o Degmar, secretário municipal de Fazenda, Valdinei Coutinho, secretário municipal de Cultura, Kennedy Matos, coordenador de Defesa Civil. Todos eles de Itueta, o nosso muito obrigado pela participação. Neste momento, senhoras e senhores, é com muita satisfação que convidamos o secretário municipal de Agricultura de Aimorés, representando o prefeito do município, o senhor Rogério Serrano. Bom dia a todos. É com orgulho e gratidão que a gente vem aqui participar, representando o nosso prefeito Marcelo, que teve um compromisso, não pôde estar aqui. E eu vim comentando no carro com o pessoal que trabalha comigo, a Daniela, o Toribio, do setor de água, que a Renova fez um presente que não tem como recusar. Antigamente nós tínhamos um problema ambiental de um produtor falar assim: eu não vou fazer isso, eu vou gastar. Não, mas espera, eu vou fazer para você. Não, mas eu vou ter que fazer, não vou pagar a firma para fazer. Não, mas se você fizer, você ainda vai receber. Então, não tem como negar. Então, realmente amarrou o produtor, realmente forneceu ele o que ele precisa, que é subsídio para produzir, ajuda, se ele vai recuperar, ele também precisa ser ajudado. Então, é um programa extremamente importante para toda a bacia. Quero parabenizar a todo o comitê de bacias, o Rio Doce, Manhuaçu, Flávia está aí. Para quem não sabe, a Aimorés tem o maior número de produtores cadastrados e de hectares cadastrados. Tá? Somos um município que saiu bem na ponta disso aí. Então, gostaria de agradecer e falar que programas como esse devem continuar sempre, não parar por aqui. Ok? Obrigado. Ouvimos então o Rogério Serrano, secretário municipal de Agricultura de Aimorés. Neste momento, senhoras e senhores, temos a honra de convidar a excelentíssima senhora prefeita de Manhuaçu, Maria Imaculada Dutra Dornelas. Em nome do Sebastião, meu amigo, meu conterrâneo, eu quero aqui cumprimentar a mesa, a todos aqui presentes, também meus colegas prefeitos aí. É um prazer, né, receber vocês, os vereadores, secretários, enfim, todos aqui presentes. É um momento importante, né, para nós, manhuaçuense. Hoje é um presente, como disse o Rogério, né, é um presente irrecusável. Nós sabemos, né, do trabalho, ao longo dos anos, eu acompanho o trabalho, né, do Comitê da Bacia e admiro muito a coragem e a luta deles, porque são muitas indas e vindas e pouco progresso, né?
agora tiveram esse grande presente, um grande avanço esse programa. É, quando fala, vamos receber aqui a equipe, o comitê da bacia, e tem aí, né, 300 milhões de reais. É para desconfiar, às vezes, porque ultimamente nós só estamos recebendo gente para levar o nosso, não para trazer. Outro dia veio um secretário do governo federal, disse que seria uma coisa importantíssima sobre nossos resíduos, né, sobre lixo, e chegou aqui já trazendo empresários interessados no assunto. Eu já descartei na hora, não quero conversa, porque se a gente for fazer uma coisa dessa, é totalmente diferente do que a proposta que estão nos fazendo. Mas hoje nós estamos aqui vendo, né, essa realidade, sabemos que é uma coisa concreta, correta, né, a idoneidade de cada um, sabendo do trabalho, né, de toda a equipe da Bacia do Rio Doce, né, que já vem ao longo dos anos. E assim, é com muita alegria, é com muita satisfação, porque nós, a gente já vem conversando, né, Senise, há meses sobre nosso reflorestamento, sobre Bahia, né, tá ali, na nossa preocupação, inclusive com a área do Manhoaçuzinho. É uma grande preocupação nossa na preservação do Manhoaçuzinho e também da Taquara Preta, porque a nossa água, ela vem toda, né, da região de Manhoaçuzinho, e nós temos aí um plano B, se for possível, o Taquara Preta. E, infelizmente, nós deparamos aqui, no ano passado, com 13 licenças ambientais para explorar em cima das nossas águas. Extração de minério, de bauxita, em cima das nossas águas. A gente vem lutando, vem brigando. Eu fiz uma loucura de acabar com todas elas, né? Porque se tiver que entrar, vai ter que pedir de novo, não vai ganhar. Comigo, não. Então, eu tive uma triste notícia da situação lá da Serra do Curral, porque aquilo ali é lamentável que aconteceu, aquela liberação. Falei, né, com o Zé Carlos ali, com o senhor Zé Carlos, né, há muitos anos a gente já convive, Fabrício está aí presente, sabe da minha preocupação com essas áreas. E fiquei muito triste mesmo, com todo o respeito, com todo o carinho que eu tenho pelo governador Zema, eu estou estarrecida. Muito triste com a situação da Serra do Curral, porque ali é os olhos de Belo Horizonte. Então, é os nossos olhos também. Nós não podemos aceitar esse tipo de coisa. E quando falou que a sociedade não tem que opinar, me aborreceu mais. Porque se a gente reúne para discutir as ações, buscar diálogo e depois os técnicos. E lá foi falado que é técnico. Então, a palavra nossa não teve valor. Então, fiquei muito triste com tudo isso. E hoje, né, falando para o Senise agora há pouco, dá alegria saber que é uma realidade. Nós vamos poder reflorestar algumas partes nossas que estão necessitadas. Nosso rio precisa de apoio, ele está chorando, está assoreado. E não é 300 milhões que vai resolver o problema do rio Manhoaçu. Não é. A situação do rio Manhoaçu é degradante, ela é terrível. A situação do rio Manhoaçu hoje é de chorar, porque ele está todo assoreado, lá do Engenho da Serra até depois da Parmalat. Nós estamos aqui uma luta, buscando todas as formas, fazendo limpeza manual, né, com os funcionários, para a gente não ter mais problema, mas nós estamos vendo que a nossa situação aqui é crítica. Tratamento de esgoto nós não temos. O nosso esgoto é todo jogado dentro do rio. Então, assim, a situação de Manhoaçu hoje é uma situação alarmante. É muito dinheiro que nós precisamos para tirar Manhoaçu da situação que nós encontramos. Mas eu quero aqui, né, agradecer e parabenizar essa equipe que lutou. A gente precisa de saber chorar e agradecer, né?
Nós choramos, mas também agradecemos. Porque, às vezes, uma gota d'água faz diferença. E atrás de uma gota d'água vem outras e outras e outras. E juntos nós vamos construir um outro rio. Se ainda tem pessoas que preocupam com o meio ambiente, se ainda tem pessoas que estão preocupando a recuperação das nascentes, é porque nós temos um futuro pela frente. Isso me alegra muito. Então, muito obrigada a todos. E desculpem o meu desabafo, mas a nossa situação em Manhuaçu hoje, com a situação que se encontra o Rio Manhuaçu, ela é a pior possível. Obrigada mais uma vez. Nós registramos também a presença do diretor do SAI Manhuaçu, Márcio Bahia. Muito obrigado pela participação. E, senhoras e senhores, neste momento temos a honra de convidar a senhora Maria Amélia de Cone e Moura Matos Lins, do Instituto Estadual de Florestas, representando nesta cerimônia o governo do Estado de Minas Gerais. Boa tarde. Obrigada. Boa tarde a todos. Primeiro, eu gostaria de cumprimentar a prefeita Maria Imaculada, o Flávio da Renova, aqui presente, o Flamínio, presidente do Doce, o Genilson, de Manhuaçu, o professor José Carlos Carvalho, né, que também já ocupou a cadeira que hoje estou, o IEF, né, até comentei que eu disse que ele deixou um grande legado no IEF e admirado por todos os nossos servidores. Queria também cumprimentar o Rogério, secretário de Agricultura, aqui também representando o prefeito de Aimorés. O Fabrício, que é o nosso supervisor da Supran do Rio Doce. O Laio, que é o meu supervisor aqui da Unidade da Mata, onde está inserido o município de Aimorés e Manhuaçu. E a todos aqui presentes. Hoje, já representando o governo do Estado de Minas Gerais e hoje estando à frente do EAF, ressalto que o desastre ocorrido em 5 de novembro de 2005 na cidade de Mariana, ela criou grandes expectativas por parte da população atingida. No que tange a parte da restauração ambiental, com grande escala de ações, que horas o IEF acompanha, sendo conduzida hoje pela Fundação Renova, né, criada, inclusive, para estar à frente, né, dessas ações mitigadoras do desastre. Assim, é importante destacar que, ao longo desses 7 anos, o governo de Minas, através do IEF, tem atuado nesse acompanhamento da execução e das obrigações previstas no TETAC, em especial o PG26, com o trabalho de recuperação ambiental, que deverá ser realizado em 40 mil hectares na bacia do Rio Doce, afetando as áreas de Minas Gerais e Espírito Santo. É com grande entusiasmo, e também da minha equipe, né, porque eu sempre falo para todos que a vocação do IEF é o fomento, é a conservação, é a restauração. E às vezes a gente é só lembrado pelos atos autorizativos, pelas intervenções. Então, assim, é com grande entusiasmo realmente que esse momento a gente vê como o processo avançar, a contratação das empresas que vão trabalhar na restauração das áreas, em especial os 9.300 hectares que já estão avaliados ou validados e distribuídos em 145 imóveis rurais inseridos no território mineiro. Ações como essa permitirão o estabelecimento das melhores condições ambientais dentro dessa bacia hidrográfica, assegurando a maior disponibilidade hídrica com qualidade para os cidadãos que dependem do Rio Doce. É também importante destacar que a conectividade gerada pelos trabalhos de restauração permitirá o melhor fluxo higiênico da fauna e da flora das áreas remanescentes florestais, beneficiando, garantindo um ambiente sadio para todas as gerações. Muito obrigada. E, senhoras e senhores, nós agradecemos a todos pela mensagem e, neste momento, convidamos a diretora-geral do IEF, o secretário de Agricultura de Aimorés, o presidente do Comitê de Bacia Hidrográfica das Águas do Rio Manhuaçu, também o presidente do Comitê de Bacia Hidrográfica do Rio Doce
e o diretor de Relacionamento Institucional, Comunicação e Diálogo da Fundação Renova para assinarem o termo que formaliza o repasse de 300 milhões de reais para a restauração florestal da bacia hidrográfica do Rio Manhuaçu. Essa assinatura se dará aqui no púlpito. E, por gentileza, convidamos então as autoridades mencionadas para que, neste momento, procedam com esta assinatura. Uma salva de palmas para esse momento histórico para o meio ambiente e a preservação das águas em nossa região. E a partir de agora, senhoras e senhores, temos a honra de convidar o senhor André Luiz de Paula Marques, diretor-presidente da AGEVAP, filial Governador Valadares, para a apresentação do projeto Rio Vivo. Estou muito feliz de estar participando desse momento, né? Sou engenheiro, sou presidente da AGEVAP, né? No caso da AGEVAP, que da hoje é Macio e Paraíba do Sul, do Seixo Espírito em São Paulo, e também da AGEDOCE, que cuida hoje aí da parte do Rio Doce, junto com os comitês de Macio. Né? Um momento muito importante para a Macio, a gente vê exatamente o entendimento, né, da recuperação florestal, a importância disso. Eu queria antes parabenizar as pessoas que estão presentes, principalmente aí a prefeita Maria Imaculada, que recebeu o evento, o presidente do CPH Doce, Flamengo Guerra, como também os membros do presidente do Comitê Manhuaçu, o Genilson Padre, Senícia Flávia e Sal. Quer dizer, realmente, a Renova, a Fundação Renova implanta nesse momento esse grande projeto, mas é importante lembrar que ela deixou um legado. E quem deve continuar com esse legado é o Comitê de Bacia, esse importante órgão de governo, né? Formado por pessoas como esses pilares que nós temos aí trabalhando. Veio aqui com o objetivo único, né, de apresentar o programa Rio Vivo, principalmente o programa do Comitê, um programa realmente que tem um grande projeto de realmente melhorar a qualidade de água do bacia. Esse programa de recuperação florestal, como chama de restauração florestal, é um grande programa, não só de engenharia, mas também de mobilização social, né, porque temos que convencer as pessoas a participarem. Nós trabalhamos alguns projetos de PSA e tratamento de serviços ambientais há mais de 10 anos, e realmente são projetos difíceis de ser implantados. Realmente a participação popular, a participação do Comitê de Bacia no desenvolvimento dos municípios é muito importante para que isso aconteça. Então a gente fica feliz aí de
tem vários atores envolvidos, né? E é a peça fundamental do processo, né? De estar aqui, comitê, estabelecendo uma parceria, né? Junto com a gente, junto com o IEF, exatamente para fazer o projeto que a gente também caminhar passos largos. Falando um pouquinho do Rio, né? Talvez trazendo as angústias que a prefeita falou, a prefeita Maria Imaculada, de que o comitê é uma possibilidade grande de trazer algumas soluções, né, a esse processo. O programa Rio Pico, ele. A iniciativa Rio Vivo, né, é composta, na realidade, de três programas principais, né, o P52, que é um programa de controle de sedimentos, exatamente para tentar evitar grandes sedimentos que cumprem a prefeita, né, exatamente evitar o assoreamento do rio. Temos o P42, que é um programa de saneamento rural, muito importante, esquecido aí, esse grande programa de saneamento, marca para o saneamento. Mas o P42 ele traz esse grande programa de saneamento rural e também o programa P52 que é a composição de APPs e nascentes. Quer dizer, o programa Rio Vivo conversa muito com esse programa da Renova, exatamente as ações que devem ser feitas articuladas, buscando principalmente essa sinergia do projeto. Tecnologia a ser implantada, como a gente falou, né? Parte de barragens, de cebolas, principalmente. Essa melhoria da cidade rural, da intensidade da comunicação, patrulhamento, melhor caminho, quer dizer, procurar eixos também que possam melhorar e diminuir o assoreamento da emissão. Nós temos também o programa de caixa seca, né, exatamente procurando evitar transporte de sedimentos. É por exemplo, P42, né? É importante lembrar que o P42, principalmente essa parte de tratamento de esgoto, quer dizer, a gente quer fazer realmente o saneamento rural, evitando aí a contaminação desses esgotos nos nossos recursos hídricos, nos nossos mananciais, principalmente pontos de abastecimento, nos programas de desenvolvimento do saneamento rural da toda a bacia. Eu acho que isso é um programa fundamental, que a gente deve buscar isso, mas é um programa que vai ser lindo, como eu falei. Todos os programas são programas que estão muito interligados com o produto rural, senão o problema ainda não dá certo. E aí a parte de tráfego nascente, quer dizer, não só a parte do tráfego nascente de áreas que precisam melhorar a carga hídrica, mas também de áreas que a gente vai fazer, buscando aquela moto que tem modelo de cenar, exatamente produzir uma água de abastecimento, uma nascente de abastecimento na casa do morador rural, a gente vai tentar protegê-la e tirar tudo que é necessário para tentar melhorar a qualidade da água que está abastecendo o produto rural. Quer dizer, é aquela preocupação também do produtor, né? Que é uma mão de adulto, né? Onde a gente deve também ter o apoio dele, principalmente usando aí entendimento e a parceria do projeto. Acho que o comitê do curso lançou um grande programa, né? Que é a tecnologia aqui, atende a todos os comitês aí do caso da bacia, tanto da parte mineira quanto da parte fatiada, com todos os comitês. Então, dando aí um exemplo do lote 6, que é o lote mais assunto. Um dia de praia para trabalhar com principalmente municípios separados, municípios que foram hierarquizados, de acordo com critérios definidos pelo comitê, critérios desses técnicos, né? Então nós temos aí Lopes de Fá, Municipio, Manhoaçu, Manhoaçu, Pergunto, São João de Manhoaçu, onde vão ser feitas muitas ações nesse processo de realmente melhoria, não só das estradas rurais, mas também a ideia de fazer a parte de saneamento rural e também a parte de recuperação de nascentes. E ele casado junto com esse programa da Renova, a gente vai dar uma grande diferença aí na bacia do Rio Pico. Os investimentos previstos, né? Estamos falando aí de 16 milhões. Eu acho que é um valor que, na verdade, não é nada, como tanto se falou, de 300 milhões, que vai ser feito pela Renova, mas o comitê, aos poucos, vai fazendo. Queremos lembrar que o comitê, todo ano está trabalhando com o assunto, não é um programa, não é um projeto, é um programa que, na realidade, deve ser levado sempre adiante. Nós temos aí 6.800.000 do Recurso Federal, representado aqui pelo comitê aí do CDH2, pelo presidente Flamengo, e temos aí 9.358.000 do Comitê Mãe Nosso, representado aí pelo Compadre. Então, é um programa que está sendo feito aí por. E quantos parceiros já presentes, não só a GEMAC, mas fora de projetos, ou seja, agência
que vai ajudar a fazer os projetos, que vai ajudar realmente toda essa parte de engenharia técnica, o comitê, que faz a parte do financiamento, um município importante parceiro, né? Uma empresa que vai também trabalhar em obras, e principalmente os produtores da obra. O entendimento da ação e a participação dele, somente desse formato que vai dar certo o projeto. A gente tem aí, vamos fazer vários trabalhos, né? A gente já trabalha há muito tempo com os tipos de projeto, né? Nós estamos trabalhando em a gente faz o planejamento, a rua, replaneja novamente, porque é um ciclo realmente que tem esse ato do planejamento, e a gente entende que esse processo tem que ser simples, ou seja, nós temos que explicar constantemente a importância do projeto para o setor rural, até que o seu entendimento seja tipo, faça parte da vida dele. Eu acho que isso é importante para o projeto nosso de planejamento constante do processo. A gente tem o primeiro ciclo de 15 meses, que está começando já, vocês estão capazes de fazer os projetos, e esses são os programas, planejamento, mobilização e implantação dos projetos. Então, além do projeto da Renov, também está começando aí todo o Comitê Mãe Nossa Sul e também pelo Comitê de Bolsa, esse grande projeto que a iniciativa existe. É só isso para a gente estar aberto aqui a questionamentos, mas isso que eu já queria deixar aqui parabenizar tanto o Comitê como também a Renov, pelo grande projeto que está colocando em prática. E precisamos que ajuda a agência, ajudou-se a estar à disposição, uma coisa também de todo o comitê. Porque o objetivo nosso da agência como comitê é que o projeto dê certo, né? Tanto o projeto da Renov quanto o projeto do Rio. É isso, queria parabenizar por vocês todos os projetos e parabéns pelo evento. Ok, obrigado, André. Se fosse possível, André, por gentileza, compartilhar novamente a tela e voltar na lista de propriedades dos municípios, né? Os municípios aqui estão interessados em saber a quantidade de. Vão ser contemplados? Está vendo o hotel? Sim. Está vendo lá? Não vai compartilhar, né? Sim, sim. Isso aí. Alto jeito de barra. Se puder maximizar. Com 60 imóveis, né? 60 exemplares. 2 muros, 90 imóveis. Mãe Mossu, 83 imóveis. Mãe Mirim, 60. Redundo, 37. E São João do Mãe Mossu, 70. Lembrando que é um programa diferente, porque nós programamos todo ano, né? Então, todos os que vão ser contemplados e os imóveis que vão ser contemplados. Exato. Obrigado, André. Não sei se você vai permanecer com nós. Só lembrando também que nós estamos aí utilizando 35.037 horas de máquina, né? Completamente para trabalhar com barragens e elementos de prática. Se puder deixar essa tela, né, durante um instante, os amigos só estão, se pedir licença para mais. Só para efeito de esclarecimento, os colegas estão pedindo aqui do comitê, para nós, essas informações são muito comuns, né? Mas possivelmente, né, Leonora? Às vezes, para as pessoas que estão tendo a primeira vez o contato com essas informações, comitê, Fundação Renova, às vezes está confuso os 300 milhões e agora 16 milhões, não é? Então, são coisas distintas, né? Mas que está sendo deflagrado no mesmo momento. Então, por isso que o André está aqui hoje, que é o nosso diretor da agência, para exatamente deixar claro para os municípios que nós vamos trabalhar com esse programa Rio Vivo nesses 5 municípios, né? Então, Rio Vivo vai contemplar. E tem todo um critério para a gente ter chegado nesses municípios, né? O comitê, a gente trabalha com o chamado mapa de vulnerabilidade, onde mostra qual município é mais importante investir primeiro, que tem necessidade primeiro, não é? E aí o que a gente fez? Com o programa da Renova, os 300 milhões, a gente vai cobrir todo o resto da bacia que não nesses municípios. Então, para não haver conflitos de programas, a gente vai trabalhar com o Rio Vivo nestes municípios. Então, quem está aqui de Alto Jequitibá, Luiz Burgo, Mãe Uaçu, Mãe Mirim, Recruta e São João do Mãe Uaçu, vai receber visita do programa Rio Vivo, com os 16 milhões. Com aquelas ações que o André acabou de narrar aqui, né? Esgotamento sanitário, né? Máquinas para adequação de estradas, construção de caixas, de barraginas, cercamento de nascente, e ainda é somente o cercamento, né? Vai trabalhar nascente como aquele curso do Senar que é feito e tal. É todo um trabalho de readequação da propriedade, né? E aí, os outros municípios que não vão ter a ação do Rio Vivo vão receber a Fundação Renova, os técnicos da Fundação Renova, tá certo? Depois, posteriormente, nós temos perspectiva também desse programa de reflorestamento da Fundação Renova chegar para esses outros municípios.
posteriormente, tá certo? A restauração florestal. E vice-versa, exatamente. O Rio Vivo vai ser ampliado também para outros municípios. A gente foca nos municípios que têm mais vulnerabilidade, que têm necessidade de urgência de investimento, então aqui na parte alta, como vocês perceberam, né? E o resto de toda a bacia é os 300 milhões da Fundação Renova, tá certo? Então agora nós vamos ter uma exposição do Zé Carlos. Eu queria só dizer que, mais uma vez, da alegria de estarmos aqui, do dia histórico que estamos celebrando, né? E todo o que o nosso presidente Jesus falou muito bem, nesses 17 anos de fundação, nós temos pessoas aqui que estavam na expedição do Rio Manhuaçu, quando a gente pretendia criar o Rio Manhuaçu, né? Ali Aparecida, a Isaura, que é a grande mobilizadora, né? Aquela caravana que saiu de São João do Manhuaçu e foi até Aimorés, descendo o Rio Manhuaçu, né? Em 2004, hoje estamos aqui, 17 anos depois, com esse dia tão histórico, né? E não pasmem vocês que esse presente caiu do céu, não. Ele não veio por acaso para o Manhuaçu, não. Foi graças a muito esforço das pessoas que vestem esse colete, né? Porque no início das atividades da Fundação Renova, o olhar era somente para os 40 municípios que receberam a lama do Rio Doce, né? E todo o resto da bacia, às vezes, não tinha esse olhar que o investimento tinha que acontecer e o contexto de bacia hidrográfica para a produção de água com quantidade e qualidade. Nós tivemos que, a duros embates, provar, né, para a Fundação Renova, os técnicos, que a ação tinha que acontecer em toda a bacia, né? E hoje esse programa chega nessa dimensão aqui no Manhuaçu por outro mérito também, né, família? Devido a esse esforço desse conselho do CBH Manhuaçu de provar para todo o doce que aqui é favorável para a realização dos programas, não é? E eu digo para vocês que esse programa não é o programa mais fácil de ser executado de todo o arcabouço da Fundação Renova e do Comitê. É o mais complexo, principalmente com o Manhuaçu. Se viéssemos aqui com, né, apenas o P12, o P41, né, de esgotamento sanitário, o de infiltração de águas, né, pluviais, são programas mais fáceis de serem executados, né? Educação ambiental, o de restauração florestal é o mais desafiador, né? Mas o comitê está aqui, com disposição, com energia, com a mobilização dos seus municípios, como já foi dito aqui. A gente vai precisar de uma reunião de esforços, não só o comitê, né, que tem essa capilaridade de mobilização, né, dos municípios, mas os sindicatos, as prefeituras, as secretarias, as igrejas, todos os institutos do município capazes de trazer e convencer o produtor rural que é importante, né, aproveitar essa oportunidade. Então, agradecer o empenho e o engajamento de todos, né, e a presença, fundamentalmente, de estarem aqui hoje colaborando conosco. Viu? Obrigado a todos. André, não sei se vai permanecer conosco, mas obrigado aí pela gentileza, viu? Queríamos que você estivesse aqui tomando um café conosco, comendo um pão de queijo, o melhor café do mundo. Muito obrigado, agradecemos então ao senhor André Luiz de Paula pela brilhante apresentação dessa tarde. Agradecemos também ao Celise Rocha, do Comitê da Bacia Hidrográfica Águas do Rio Manhuaçu, pela explanação. E neste momento, senhoras e senhores, convidamos a todos para saborearem um delicioso café da tarde. E neste momento, senhoras e senhores, é com muita satisfação que anunciamos o senhor José Carlos Carvalho, que trará em sua fala a importância da restauração florestal para a produção de água. José Carlos Carvalho tem 45 anos de experiência em gestão pública e consultoria privada sobre meio ambiente, florestas, biodiversidade, água, mudanças climáticas e uso sustentável da terra. Foi diretor-geral do IBAMA, do Instituto Estadual de Florestas de Minas Gerais e também ministro do Meio Ambiente. Boa tarde, José Carlos. Fique à vontade. Boa tarde a todas e a todos. Quero renovar o meu prazer em estar novamente em Manhuaçu,
tive oportunidade de estar aqui em vários momentos, por força das circunstâncias da história. Eu tive mais do que o prazer, o privilégio de criar este comitê em 2005, depois de um esforço belíssimo de mobilização. Não foi um comitê criado em gabinete. Os que têm antecedentes aqui sabem disso. Aí. Dalva? Isaura? Ah, Isaura! Oh, Isaura! Ah, Isaura, Aparecida! Não é isso? Lembro. Né? Esse pessoal, né? Senise. Eu lembro que foi uma grande luta. E essa demanda chegou em Belo Horizonte. E eu, empenhado à época em instituir os comitês, não só para atender uma orientação legal, mas pela minha crença pessoal na gestão colegiada e participativa, dei um grande enfoque, uma grande prioridade na constituição dos comitês e praticamente, até pelo período mais alongado que eu servi ao governo, até me aposentar, eu participei praticamente da criação de quase todos os comitês. E, por isso, renovo o meu prazer de estar com vocês. Especialmente para um grupo seleto de lideranças da comunidade, autoridades locais, lideranças locais, pessoas que desenvolvem as suas atividades com foco no bem comum. Isso eu tenho certeza que é o ponto de união que destaca todos os que estão aqui, porque aqui não tem ninguém em busca dos seus próprios interesses. O que nós celebramos aqui hoje foi o atendimento de uma demanda do interesse coletivo. E é assim, e esta é a melhor maneira de construir uma nação. Eu citei alguns nomes e me permito, com a aquiescência de vocês, citar o nome do professor Gessé, que em todas as oportunidades que eu vim em Mauaçu, tive o privilégio de ter na minha audiência a presença do professor Gessé, com quem já trocamos ali umas figurinhas na chegada. Também não posso deixar de citar o nosso presidente do Comitê da Bacia do Rio Doce, o Genilson, que está na presidência do Comitê do Manhuaçu, como todas as demais lideranças, como eu já mencionei. Eu vou me inspirar no Rio para fazer a minha primeira introdução. Aqui nós estamos numa reunião coletiva. Aqui há um grande encontro. Por que que nós estamos tendo aqui um grande encontro? Porque pessoas de variados locais, de diferentes endereços, resolveram se reunir nesse auditório. Eu me inspiro do Rio para dizer o seguinte: as águas crescem porque se encontram. É por isso que elas crescem. Por sorte, eu margeei muito o Manhuaçu. Eu estou na região desde segunda-feira. Visitei a RPPN Feliciano Abdala, depois a Estação Biológica de Ipanema, depois a Reserva da Mata do Sossego, até chegar hoje aqui para o nosso evento. E quem acompanha um rio, todos aqui estão vinculados ao rio, sabem que ele cresce na medida que vai encontrando os seus afluentes. Eu me lembro, e esse é um outro ponto que eu queria refletir com vocês,
no auge da tragédia de Mariana, né, o rio praticamente todo morto, já até porque naquele momento o rio já praticamente não estava chegando no Atlântico. As pessoas que acompanham e têm memória sabem disso. Então, por um infortúnio duplo, a tragédia aconteceu no momento que o rio estava com a sua mínima capacidade de diluição. Então, não tinha água, então a balança foi lama mesmo, porque não tinha volume de água para diluir. E a gente ouvia com frequência que o rio estava morto e que não era possível recuperar o rio. E eu contrapunha o argumento que me dá, inclusive, a satisfação de estar aqui. Eu dizia que o rio jamais morreria enquanto seus afluentes estivessem vivos. Esse é o ponto. O rio jamais poderia morrer se nós dessemos conta de assegurar a conservação e a boa qualidade dos seus afluentes. E esse, por sorte, daqueles que discutiram o TETAC, o famoso TETAC, que deu origem à Fundação Renova e que cuidam desse tema, sabem que os programas 26 e 27 são praticamente os únicos extra-calha federal. São praticamente os únicos programas que saíram dos municípios diretamente atingidos para alcançar a bacia como um todo. Ora, não poderia ser de outra forma. Se a gente quer recuperar um curso d'água, qualquer que seja, um rio e uma bacia hidrográfica inteira, nós temos que começar de montante para jusante. Nós temos que começar de cima para baixo. Por isso, nós tínhamos que subir os altos cursos. Nessa viagem que eu fiz, nós passamos em alguns momentos em estradas rurais de 1.100, 1.200 metros de altitude. Então, era fundamental fazer com que a recuperação do Rio Doce, não poderia ser de outra forma, se desse através dos seus afluentes. A recuperação dos seus afluentes. Porque é a recuperação dos afluentes que irão recuperar a calha principal e que farão com que a calha principal possa ser renovada, melhorar a qualidade da água, tornar-se piscosa, porque também vinha a mesma informação, não restará um peixe na calha mais do Rio Doce. E a gente contrapunha. Vai continuar existindo porque os afluentes vão contribuir para repovoar a calha com a fauna ictiológica peculiar de cada uma dessas bacias. E, mais uma vez, a bacia do Manhuaçu, a comunidade, o comitê, deram mais um belo exemplo de mobilização e engajamento. Não é por acaso que o primeiro acordo grande em Minas, que está sendo feito pela Fundação Renova, em atendimento à sua obrigação de reparar o desastre, a tragédia de Mariana, está acontecendo exatamente aqui em Manhuaçu. E eu fiquei muito feliz de ver pela manhã um grande número de prefeitos, vereadores, presidente de Câmara, secretários. Vejo que a prefeita Marinalva ainda está aqui conosco. Não sei se há outros prefeitos. Se tiverem, levante a mão, por favor, mas já tiveram aqui pela manhã.
Então, já tomaram conhecimento do que nós estamos fazendo. E isso é que é fundamental. Eu queria, nesse contexto, destacar alguns pontos que já foram aqui explicitados relativamente à natureza do programa, mas que, no meu entendimento, é mais do que um programa, é mais do que atender a demandas das propriedades. Esse programa não deve existir só para que a Renova possa cumprir uma ou outra cláusula de um acordo extrajudicial. Quando nós defendemos que esses programas estivessem ancorados nos comitês, essa foi a minha posição como consultor da Fundação Renova e depois, por deferência da Fundação Renova, convidado para coordenar a unidade gestora regional da restauração florestal, é porque eu acredito que, além da importância óbvia de um programa desse para recuperar nascentes e restaurar áreas degradadas, principalmente áreas de recargas hídricas degradadas, é a possibilidade de mudar os paradigmas de uso da terra na região e no país. É, isso é que eu queria aqui refletir. Não é só recuperar a nascente, não é só restaurar, é criar uma nova perspectiva de uso da terra, de uso sustentável. E, para isso, nós precisamos de mudar os paradigmas. E, para mudar paradigmas de uso da terra, nosso caso específico, nós necessariamente teremos que mudar os paradigmas das políticas públicas. Porque ainda hoje, as nossas políticas públicas que incentivam o uso da terra acabam indiretamente promovendo o uso predatório dos nossos recursos naturais. É comum, todos, inclusive aqueles que não têm sensibilidade para a conservação da natureza, repetirem que é a coisa mais comum, a minha nascente secou, minha nascente secou, minha nascente está secando, etc, etc, etc. Isso é recorrente em qualquer lugar que a gente vai. Ora, nós temos que ter claro uma coisa. Todo mundo aqui ouve falar, e não tem obrigação de entender, do tema mudanças climáticas, que é um tema novo que foi colocado na agenda e que a mídia tem repetido a exaustão. E as mudanças climáticas não precisa mais de consultar o livro dos cientistas. Basta observar a natureza, que a gente está vendo mudanças de clima, eventos extremos de chuva, eventos extremos de seca, eventos extremos de verão. Ninguém nunca podia imaginar que nós tivéssemos 42 graus no Canadá, na fronteira com o Ártico. Tivemos esse ano. Então, essas são coisas que estão. Então, se isso está na mesa, qual que é o nosso problema? Trazendo aqui para o nosso lugar, que são aonde a gente vive, aonde a gente trabalha, onde a gente tem as nossas propriedades. Já há algum tempo, e principalmente agora, progressivamente com as mudanças climáticas, o fator escasso da produção agropecuária, vejam, eu não estou fazendo um discurso de ambientalista. Estou fazendo um discurso direcionado à produção do setor agropecuário. Até porque estou entre aqueles que acham que conservar, proteger meio ambiente e fazer uma agricultura tecnificada não é excludente. É possível fazer uma agricultura tecnicamente adequada e proteger o meio ambiente. E por que digo isso? Porque hoje o fator escasso da produção agropecuária
não é mais solo. O fator escasso da produção agropecuária é água. Ponham isso na cabeça. Ponham isso na cabeça. Se não tiver a cafeicultura, né, irrigada, é uma coisa. Cafeicultura sem irrigação é outra, completamente diferente. E uma cafeicultura sem irrigação, com secas prolongadas, é um investimento que significa dar tiro no pé. Então, essa aqui está uma questão central para a gente refletir. A importância, a fundamental importância da água para a produção agropecuária. Porque nós também fazemos um discurso enviesado. Os ambientalistas defendem água, floresta, por razões ecológicas. E é óbvio que eles são ecologicamente essenciais. E porque concentra o debate nesse foco, não atina para uma outra questão, que ele é importante ecologicamente e economicamente. Porque alguém aqui pode me dizer, se souberem, digam, porque eu gostaria de entender, sou um aprendiz sempre. É possível fazer agricultura sem solo e água? Não. Poderia terminar a minha palestra aqui agora. Não é possível. Não é possível fazer agricultura sem solo e água. Então, proteger solo e água significa assegurar a prosperidade futura do negócio agropecuário. E não apenas o negócio, mas fundamental para alimentar a humanidade, para alimentar as pessoas, para botar comida na mesa das pessoas. É disso que nós estamos falando. E é nesse contexto que a Fundação Renova, com o apoio dos comitês, com um amplo processo de discussão, né, ancorando todo o debate nos comitês de bacia, chegou à revisão final do programa 26 e do programa 27, com essas mudanças de paradigmas para ajudar a recuperar a propriedade. Tanto é que hoje um dos focos principais, além da área de preservação permanente, é concentrar a restauração nas áreas degradadas de recarga, porque a gente também acha que, protegendo a nascente ali, alguns metros em torno da nascente, nós estamos resolvendo o problema. Temos que ter cuidado, não vamos. A nascente, ela é uma torneirinha da natureza. A nascente é uma torneira. Ela põe para fora a água que está sendo alimentada no lençol freático das áreas de recarga hídrica. Então, é fundamental, importantíssimo para a produção de água, restaurar as áreas de recarga hídrica das propriedades, que são tão mais importantes quanto maior é o relevo. E nós estamos aqui, nas palavras do sábio professor Absaber, que os da minha geração certamente conhecem, no famoso Mar de Morros, que foi a definição que ele usou nos tratados de geografia, quando ele era um emérito professor da USP, para se referir à zona da Mata Mineira, ao Vale do Paraíba, ao sul do Espírito Santo, ao noroeste do estado do Rio de Janeiro. É essa? Então, gente, é disso que nós estamos tratando aqui. Vamos proteger água e solo, vamos recuperar por razões ambientais, é óbvio, mas não é só por razões ambientais. Se os proprietários de hoje quiserem legar para os seus netos, para os seus bisnetos, uma propriedade produtiva, nós teremos que fazer essas mudanças de paradigma para criar
uma nova possibilidade de fazer as coisas de maneira mais adequada. E eu fico feliz de estar aqui hoje, de ter assistido a Renova com o Comitê do Manhuaçu, o Comitê do Rio Doce, as lideranças municipais, o governo do Estado, que estava aqui representada pela diretora-geral do IEF, assinando esse termo, que é o passo mais importante que nós estamos dando para iniciar esse processo. É apenas um começo. Mas se não tiver um começo, nunca haverá um fim. Nunca haverá um fim. É preciso de começar. E aqui hoje nós estamos vendo um começo extraordinariamente importante para criar as condições que visem mudar os paradigmas que vêm sendo repetidos ao longo de séculos. E não adianta julgar pedra no passado, né? Nós temos uma Mata Atlântica que foi totalmente detonada, né? Degradada. Os nossos ancestrais foram estimulados a desmatar a Mata Atlântica. Então, isso faz parte de um processo histórico. Eu sou neto de italianos que migraram no Brasil no fim do século XIX e que ganharam terras da Mata Atlântica com o compromisso de desmatá-las para plantio de café. Século depois, eu já formado, quando ainda existia o IBC, era comum ouvir dos agrônomos do IBC, e isso também é história, eu não estou mal dizendo, não estou emitindo juízo de valor, estou apenas fazendo um registro histórico, era comum ouvir dos especialistas do IBC o quê? Terra boa para café é terra de mata. E toma machado, porque na época ainda não tinha a nossa motosserra, né? Depois com a motosserra o negócio piorou muito mais, né? E toma machado, porque essa era, isso é uma história. Só que a história muda de ciclos. Então nós estamos num outro ciclo da história quando nós falamos de uso da terra no Brasil, e especialmente em regiões montanhosas como a nossa. Porque vejam bem, o Brasil que exporta grãos, o Brasil que está bombando no mercado internacional, que a televisão mostra, que o agropop mostra, alguém já viu aqui alguma colheita no Sudeste? Não? Alguém já viu? No Sul? Aqui no Sudeste? Em Minas, Espírito Santo? Tudo no Planalto Central. Porque lá foram encontradas terras como tem no Mississippi americano. Terras planas, 100% mecanizáveis. E com isso, o que é que acontece? Nós não desenvolvemos uma tecnologia própria para aquilo que a gente chama agricultura de montanha. É doloroso ver, e eu vejo com alguma frequência, porque eu ando muito de carro, ainda hoje, no século XXI, proprietários arando a sua propriedade com um arado tracionado por um trator morro acima, em pleno século XXI. E eu sempre gosto de lembrar, porque as pessoas falam assim, ah, mas isso é assim. Quem teve oportunidade de conhecer algumas regiões dos Andes, quem teve oportunidade, por exemplo, de ir em Machu Picchu, em Peru, vai encontrar lá terraços construídos pelos incas 200 anos antes de Colombo. 200 anos antes de Colombo. Já fazia terraceamento e curva de nível. E nós continuamos arando terra de morro acima. Então, essas questões que eu gostaria de trazer a nossa reflexão, não quero me alongar, eu sei que vai prosseguir aqui uma outra reunião do comitê, eu vou precisar de sair em seguida, peço a compreensão de vocês,
até porque o que o dia vai dizer é o mesmo que eu diria, né? E mais, deixar isso registrado. Nós estamos tendo uma oportunidade de ouro, né? Tenho conversado isso muito com o Genilson, com o Flamínio, com o time do CBH, de fazer um movimento novo. Não é mais retórica, porque isso também, nós temos muita iniciativa. A restauração no Brasil também ficou muito desmoralizada por muitas iniciativas que foram abortadas por descontinuidade de políticas públicas ou por mudança pura e simples de administração. Então, isso é uma coisa concreta. Os recursos estão disponíveis, os contratos já estão sendo celebrados. O agricultor que quiser plantar, planta ele próprio, a Renova reembolsa. Aquele que não tem mão de obra, porque nós sabemos que está cada vez mais escassa, a Renova vai contratar uma empresa para ir lá plantar. Além disso, será pago o PSA, pagamento por serviços ambientais, durante 5 anos. Então, além de ganhar tudo aquilo que é necessário para restaurar, ele vai ganhar 5 anos de pagamento por serviços ambientais e ainda terá direito a caixa seca, barraginha e saneamento rural. Vai ter direito a construir a sua fossa séptica no caso daquelas propriedades que ainda lançam os seus dejetos nos cursos d'água locais, né, poluindo o recurso logo no seu início. Então, é isso que é o que eu acho que faltava no Brasil. Eu conversava há um tempo atrás, estava conversando com a Aparecida. A gente dialoga muito sobre isso. É uma necessidade de mudança, porque até hoje, todas as políticas públicas do Brasil, no sentido de mudar o uso da terra, de tentar uma solução de desenvolvimento rural mais sustentável, foi baseado nas medidas de comando e controle do Estado. Vale dizer, baseada nas atividades de controle e fiscalização. Então, nós temos, historicamente, desde o Código de 34, passando pelo de 65, o mais recente de 2012, por incrível que pareça, repetiu o mesmo conceito de políticas baseadas em comando e controle, achando que basta a fiscalização do uso predatório para conseguir uma mudança de padrão no uso da terra. Não. A realidade já mostrou que não. Não. Nós precisamos de, ao lado de punir o uso predatório, é óbvio que nós não podemos permitir que a lei seja descumprida, é fundamental criar políticas para estimular, incentivar economicamente o proprietário a fazer o uso sustentável. Como o governo não faz, por razões que nós não vamos discutir aqui, felizmente, na bacia do Rio Doce, ainda que numa área mínima, porque 40 mil hectares da toda a área do Rio Doce é uma agulha no palheiro, mas quem sabe que essa agulha pode ser uma faísca para fazer o bom incêndio, o incêndio da mudança, né? Porque eu sempre falo, eu sempre lutei muito contra os incêndios florestais, mas tem dois fogos que eu não quero apagar na minha vida. Para mim, que sou cristão, o fogo do Espírito. E para mim, que gosto muito da minha mulher, o fogo do amor. Né? Esses fogos eu não quero apagar nunca. Mas fogo no mato, tô lá. Me chama que eu vou levar um abafador. Mas é isso, gente. Eu não quero cansá-los. Isso aqui é o que eu chamo de missa de bispo. Né? O que eu estou falando aqui, quase todos que estão aqui já sabem, né? não é novidade para quase todos, mas é sempre bom ressaltar o que nós estamos conversando, né? É bom ressaltar para ficar mais vivo. E quero terminar
voltando, eu comecei pensando no rio, quando disse que as águas crescem porque se encontram. E quero terminar também usando uma imagem dos rios. Porque aqui, né, a gente, um anúncio, até pela natureza, ele é retumbante, porque tem que ser retumbante mesmo. Né? Na realidade brasileira, não é qualquer dia que você tem investimentos assegurados, não é promessa de investimento, que você tem investimentos assegurados de 300 milhões de reais para restaurar uma bacia hidrográfica. E é hoje aqui, dia 24 em Governador Valadares, dia 2 em Colatina. Então, aquilo que ficou empacado durante 5 anos, felizmente, saiu do papel. E nós, com o apoio dos comitês, porque aí eu quero ressaltar também, de nenhum dos outros, todos os 42 programas da Fundação Renova, os que têm mais conexão com os comitês são os programas de restauração florestal. Por isso estão dando certo. Por isso constitui uma agenda positiva, porque foi construído de baixo para cima, com a participação daqueles que têm liderança, que conhecem o rio, que conhecem as cabeceiras, os afluentes, o afluente do afluente, etc, etc. Então, eu quero dizer o seguinte, é muito importante, mas só ter os 300 milhões não resolve. Isso, por isso que eu falo, isso aqui é um começo. É preciso mobilizar proprietários, é preciso engajar, é preciso convencer, porque aí vem a diferença da fiscalização. Nós queremos mudar pelo convencimento, nós não queremos mudar pela punição, até porque esse não é o papel da Fundação Renova. O papel da Fundação Renova é mudar pelo convencimento, e para isso nós vamos ter que fazer muito esforço de mobilização e de engajamento. E com muita esperança, porque o que faz as coisas irem para frente é a nossa crença, a nossa esperança de acreditar que aquilo vai acontecer. E eu termino comparando as nossas esperanças como as águas de um rio. Elas nascem tímidas, se encorpam, aceleram nas corredeiras, por vezes param no remanso, mas nunca voltam para trás. Muito obrigado. Nós agradecemos a esta brilhante palestra ao senhor José Carlos Carvalho, ex-ministro do Meio Ambiente. E muito obrigado também por vir à nossa região também e participar desse momento histórico para o meio ambiente aqui de Manhuaçu e também para todos os municípios componentes da bacia hidrográfica Águas do Rio Manhuaçu. Senhoras e senhores, neste momento, para falar sobre o estudo de priorização para a restauração florestal, temos a honra de convidar o Felipe Tiepo, especialista em uso sustentável da terra da Fundação Renova. Bom, pessoal, boa tarde. É difícil falar depois do Zé Carlos, né? Pô, ele me deixou numa roubada. Vocês ficam à vontade para ir embora, viu? Eu sou o Felipe, já fui apresentado. Além da apresentação formal, eu também sou produtor rural, tenho minha pequena propriedade. Então, eu compartilho alguns dos sofrimentos dos colegas aqui. A minha propriedade fica na região do Diamantina. Estou nesse programa desde 2016, tive o prazer de participar da construção dele, desde o início da Fundação Renova. E quando esse estudo aí foi ao ar, a gente rodou a bacia, inclusive a gente fez uma apresentação para o comitê do Manhuaçu em Aimorés, não sei se vocês lembram, e aí o pessoal pediu para a gente reapresentar. A época, a apresentação foi feita pelas Universidades Federais de Viçosa e Minas Gerais. Então, esse estudo foi uma parceria entre a Fundação Renova e essas duas universidades.
Foi um estudo que foi único no Brasil, tá? Com tantas variáveis, eu vou apresentar para vocês. E, inclusive, a gente teve o prazer, no final de 2019, apresentar um seminário na África do Sul sobre esse estudo. Então, o case da bacia do Rio Doce ganhou o mundo e a gente foi muito elogiado pelo trabalho que a gente fez. Esse estudo nada mais é do que uma priorização de que áreas são mais importantes a restaurar na bacia do Rio Doce. Porque o Zé Carlos acabou de falar, nós temos 40 mil hectares, mas onde é que você coloca dentro de uma bacia do tamanho da Áustria 40 mil hectares? Como é que você escolhe essas áreas sem ter força política? Então tem técnica, tem ciência para isso, e o objetivo desse estudo foi justamente jogar luz a isso e agregar efetividade na escolha dessas áreas para a gente ter um resultado mais aderente. Então, funciona assim. Eu vou tentar ser menos pesado possível aqui, porque esse é um estudo complexo de entender, então vou tentar usar menos jargões. A gente criou critérios principais, tá? Critérios ambientais, sociais e critérios de vocação à recuperação. Então, cada critério desse... Está falhando o microfone. Cada critério desse, ele é alimentado por uma série de variáveis. Foram mais de 100 variáveis. Aí vocês entendam... Oi. Vocês entendam as variáveis como uma série de lençóis. Imagina uma cama que você tem várias cobertas. Então, você coloca uma, duas, três, quatro, cinco, até 121 cobertas. E cada uma dessas cobertas é uma camada que foi avaliada nesse estudo. E aí você tem camadas mais importantes, por exemplo, solo, hidrografia, camada menos importante, mas não ignoráveis, como vocação para incêndio, saneamento básico. Então a gente faz o cruzamento de todas essas camadas, agregando peso, falando, essa aqui é um pouco mais importante que aquela. E no final a gente tem um mapa, tá, que direciona para determinadas áreas na bacia do Rio Doce. E isso aqui é determinante? A gente tem que obrigar o produtor a escolher essas áreas? Não. A gente, desde o início do programa, a adesão é voluntária. O produtor entra com a área que ele quiser no programa, tá? A questão é a seguinte, a gente tem esse estudo como direcionador. Então, se ele quiser ter mais impacto da ação dele na propriedade, da regularização ambiental, da efetividade de tudo que o Zé Carlos acabou de falar, esse estudo é de grande suporte. Agora, se ele não quiser, obviamente que a Fundação Renova não tem poder de polícia, não é IBAMA, a gente não obriga, mas ele é um direcionador, tá? Então, é esse direcionador que a gente utiliza para poder selecionar as áreas nas propriedades rurais. Então, foram esses três critérios. Depois, a gente teve as oficinas para validar, que foram essas oficinas que aconteceram em 2018, no território. E depois, a gente definiu esses três mapas aí, que são os mapas prioritários para a condução da regeneração natural, que são áreas que já têm potencial natural de voltar. É aquele pasto que você abandona e volta à floresta sozinho. São áreas de regeneração natural. Áreas de plantio total sem fins econômicos, só com espécies nativas, e com fins econômicos quando você planta frutíferas, café, é o SAF, né? É o Sistema Agroflorestal. Inclusive, o Zé Carlos tem na propriedade dele, eu também tenho na minha. Enfim, então, só para vocês saberem, são esses três critérios. Você vê que a vulnerabilidade ambiental, a gente elencou 21 critérios, tá? 21 variáveis, perdão, para compor o critério. A vulnerabilidade social, mais 22 variáveis. E a vocação à recuperação ambiental, 115 variáveis. Então, a gente pegou todas essas camadas, todos esses lençóis, processou num supercomputador da UFMG, tem uma salinha pequenininha, até uma curiosidade, ela deve ter 4 metros quadrados, tem 5 aparelhos de ar-condicionado, esse computador fica trabalhando dentro dessa salinha, numa temperatura de 12 graus, e ele fica processando durante semanas isso aí, rodando, rodando, rodando. Eu lembro que na época os professores falaram que aquele computador valia mais, e não é um chute, não. O computador valia mais que 2 milhões de reais. É um supercomputador. Tem poucos computadores desses no Brasil. Por quê? Esse cruzamento de dados, ele demanda muito, muita energia de processamento. Então, a gente foi lá, viu o computador, ele ficava rodando mesmo. Enorme o bicho. Era bem interessante. Bom, as áreas foco do programa, que a gente tentou simular esse processamento numa propriedade rural, foram essas três áreas. Topo de morro, que a gente chama de área de recarga hídrica, é onde a chuva cai primeiro, né? Então, a chuva cai primeiro ali, ela drena, por isso que a gente vê enchente. O que acontece? As pessoas desmatam os topos de morro, as áreas de recarga, quando a chuva cai, ela ganha energia, vai para o leito, dá enchente, aí você tem assoreamento, água com sedimento e todos os prejuízos que a gente já conhece. As áreas de reserva legal, previstas em lei, e as áreas de APP ripária, beira de rio, né?
Então, assim, o estudo ele focou nessas três áreas prioritárias da bacia e, consequentemente, das propriedades rurais. Bom, o primeiro índice, que a gente também chama de critério de vulnerabilidade ambiental, vou mostrar aqui alguns exemplos, não vou mostrar todos os mapas não, porque fica bem pesado, mas só para vocês entenderem, a gente faz várias análises multicritério, quando vocês leem análise multicritério, aí vocês lembram aí das cobertas, dos lençóis, a gente vai cruzando essas informações para gerar essas informações, as informações de área de preservação ripária, topo de morro, área de recarga hídrica e consequentemente, os índices. Então, a primeira pergunta é, o que é uma área de recarga hídrica, né? Eu responderia tudo, né? Que toda área serve para recarregar. Então, mas não tem como a gente trabalhar com tudo. Então, a gente precisava de um direcionador. Então, a gente definiu com as universidades o que era de recarga hídrica, também cruzando uma série de variáveis. Aí, ó, a gente pega essas quatro variáveis aí, ó, balanço hidroclimatológico, curvatura horizontal do terreno, terço superior e pedologia. A gente faz uma análise dessas variáveis e chega no mapa. Tá? Então, por exemplo, ó, balanço hidroclimatológico, a gente varreu a bacia inteira. Então, vocês veem a precipitação, tá vendo? As áreas em vermelho são as áreas que têm menos precipitação na bacia. As áreas em azul são as áreas que têm mais precipitação, são áreas de cabeceira. Então, você vê que praticamente aqui nessas áreas menos áridas, que englobam inclusive a região que a gente está agora, próxima à Ponte Nova, você tem mais precipitação. Então, isso é uma camada que a gente utiliza no estudo. Depois você tem a curvatura do relevo. Por que a curvatura é importante? Porque é para onde a água drena, né? E aí você tem esse mapa enorme, que não dá para ter leitura nenhuma, mas quando você faz uma aproximação, você vê lá, tá vendo? Divergente, planar ou convergente, ou seja, côncava, convexa ou plana. Aí você tem um retrato. Você vê que, olha o tamanho do detalhe. O pixel é pequenininho. A camada que a gente avaliou foi muito pequenininha. Por isso que esse negócio demorou tanto para rodar. E aí a gente pega essa e é mais uma camada. E tantas outras, tá? A gente faz essa análise multicritério. As outras camadas eu ocultei para não ficar cansativa a apresentação. E aí a gente tem os pesos que eu falei para vocês, que a gente fez de acordo com a literatura acadêmica, para cada uma dessas camadas e, por fim, o mapa. Tá? Então, esse é o mapa de áreas de recarga hídrica da bacia. Então, antes que a recarga hídrica era tudo, agora a gente tem um recorte para chegar na propriedade e falar, olha, tem uma propriedade que, dentre toda essa paisagem que a gente vê, aquele recorte ali, aquele pedacinho, é o pedacinho mais importante para a bacia para recarregar. E aí a gente consegue ter um direcionamento para conversar com o produtor rural. É claro, a adesão é voluntária. Então a gente fala, tá vendo aquele pedaço ali? A gente vai ter mais ganho hídrico que se recuperar aquele pedaço, ao invés daquele outro. E aí a conversa começa. Tá? Então quando você vai e aproxima, você começa a ver, tá vendo? As áreas em azul em detrimento das áreas em branco. Não quer dizer que as áreas em branco não sejam importantes, mas as azuis são mais importantes dentro da propriedade rural. Bom, depois a gente começou a calcular os índices propriamente dito, né? Então, o índice de vulnerabilidade ambiental, aí você tem mais um tanto de variáveis, eu vou apresentar para vocês algumas só por curiosidade. Capacidade de uso da terra, isso é importante. Então, a gente tem locais na bacia que já superaram em muito a capacidade de suporte da terra. O que quer dizer isso? Uso excessivo. Vocês conhecem ali a região do Médio Rio Doce, você vai a Periquito, Valadares, você vê que ali já esgotou a capacidade, não dá nada ali mais. Ou seja, você vai ver que o mapa diz exatamente isso. Então, aqui você tem algumas classes de capacidade de uso do solo e aqui é considerando a bacia sem nenhuma pressão antrópica, tá? Onde você tem mais capacidades e menos capacidades, como se você tivesse chegado ontem aqui na bacia. Na frente, você tem a intensidade de uso exercido sobre a terra. Olha lá o Médio Rio Doce lá, que eu falei, Valadares, mais vermelho. Tá vendo? As regiões de produção de café ainda têm muito mais capacidade, porque o café ele é muito menos agressivo do que a pecuária. Então, se você compara as regiões azuis aqui, ó, com as vermelhas, você vê que lá no Médio, descendo para Aimorés, as regiões de pecuária, já esgotaram a capacidade que a terra tinha. Ou seja, são propriedades, mais uma informação que tem para poder conversar com os produtores rurais. Essa informação é o seguinte, olha, se você não mudar seu uso, não vai dar mais nada aí. E o estudo mostrou isso. Aqui, a gente ainda consegue adequar o uso para não chegar naquele momento. Mas aí você tem mais um mapa para conversar com eles. Bom, você faz análise multicritérios dessas camadas, mais as tantas outras que esse pedaço mostrou, tem os pesos e, por fim, o mapa de vulnerabilidade ambiental, equalizado. Tá?
aquela é o uso do solo, que eu falei para vocês, excessivo, mas tiveram tantas outras camadas, essa aqui é a parte conclusiva. Ou seja, quais são as áreas com maior vulnerabilidade ambiental na bacia? Esse resultado é muito interessante. Você vê que, de novo, as áreas do médio ali, olha como é que elas estão todas vulneráveis. Agora, quando você faz um recorte aqui de cima, tá vendo? A vulnerabilidade ambiental da parte aqui da cabeceira é menor. De novo, a produção de café não é tão agressiva quanto a pecuária, né? Então, você vai vendo que existem alguns pontos e outros pontos mais intensos. O que isso quer dizer? Onde você, de novo, tem que atuar naquela propriedade, onde você precisa dar prioridade, além da recarga hídrica e tantas outras camadas. Bom, ele fez outro recorte aqui. Na verdade, ele pegou dois exemplos. Uma área onde você tinha uma vulnerabilidade ambiental baixa, uma área mais preservada e que não tinha sido sobrecarregada. E outra, logo ao lado, aí você vê aqui, ó, com uma camada com muito alta vulnerabilidade ambiental. A gente precisa atuar com mais energia nesses locais. Beleza. Aí você tem estabelecido alguns critérios e aí você tem a vulnerabilidade ambiental equalizada por município. Aquele mapa não dizia muita coisa. Agora você tem o mapa de toda a bacia equalizado. Aí você consegue ver cada município de atuação, cada município de produtor rural e por aí vai, onde você tem mais vulnerabilidade. Novamente ali, ó, a região de Valadares, Aimorés, Colatina, região de pecuária, completamente impactada pelo uso do solo. Então ali, aí você tem aqui você já consegue chegar a algumas conclusões, né? De uso do solo da bacia e de municípios que tem menos cuidado, né? Os produtores têm menos cuidado com a terra, né? Vocês já rodaram a bacia, vocês vão ver que vários desses pontinhos vermelhos correspondem à realidade de quem conhece os municípios daqui. Então você tem Ponte Nova, Mariana, que tem uma vulnerabilidade ambiental baixa. Então ela está muito melhor do que a turma lá do Médio descendo para o Baixo Rio Doce, tá? Bom, pessoal, só uma coisa, essa base de dados, esses mapas, eles estão todos disponíveis, viu? Isso não é informação confidencial da Fundação Renova, pelo contrário, a gente ficaria muito feliz que isso aqui fosse utilizado para compor política pública, porque eu tenho esses mapas que eu estou mostrando aqui, tem mais 100 mapas desses aí, tem muito mapa, tem muita informação da bacia que serve para a tomada de decisão, inclusive dos municípios, se não quiserem entrar no contexto de bacia. Bom, esse aqui é uma camada muito interessante. A gente não quis só trabalhar com camadas ambientais. A gente viu também que era importante você misturar o componente social. Por quê? Como vocês estão vendo, a gente está lançando aí um edital de R$300 milhões, e R$300 milhões para muitos municípios da bacia vai movimentar a economia do município. Talvez vire a principal fonte de economia. Então, a gente queria ver onde na bacia esse investimento podia ter mais impacto, para quais municípios. E daí, pessoal, olha que bacana, ó. A gente pegou uma série de variáveis sociais, aí você tem porcentagem de pessoas de 5 a 14 anos não alfabetizadas, porcentagem de pretos e pardos, localização da moradia, rural ou urbana, enfim, tem três variáveis, três critérios grandes aqui, capital humano, infraestrutura, moradia, trabalho e renda. Então, a gente levantou todas essas informações por município, tá? Então, por unidade censitária também, a gente foi além do município, porque tem município que a gente viu que não tem luz, tem município que a gente viu que praticamente 100% da população é analfabeta, tem município, tem unidades censitárias que a gente percebeu que são compostas só por pessoas negras. E aí, quando a gente foi abrindo essa caixa, você foi vendo que tem lugares na bacia de extrema pobreza e que a gente não tem conhecimento. E quando você cruza essas informações com aqueles outros índices, aqueles outros critérios de vulnerabilidade ambiental, você consegue fazer uma correlação muito clara de impacto ambiental versus pobreza. Assim, não é de hoje que a gente sabe que impacto ambiental gera evasão do campo e gera pobreza também. E aí o professor Laruf da Univale, ele sempre fala isso, tem vários estudos que correlacionam o êxodo da região de Valadares para os Estados Unidos ao impacto ambiental. Então a gente tem um caso de colapso ambiental na bacia, muito clássico, as pessoas vão embora, porque a terra já não sustenta as pessoas. Isso é um problema social, né? Porque essas mesmas pessoas vão procurar alternativa em outros lugares, vão ficar marginalizadas, e aí a retórica do Brasil que todo mundo já está acostumado. Então, esse aqui
foi uma parte do estudo muito legal também, para a gente conseguir direcionar o investimento, para poder, de fato, abranger municípios que necessitam mais do investimento da Fundação Renova em detrimento de outros, mas não só isso, né? E aí a gente fez esse mapa, tem vários outros mapas, tá? Então vou lembrar para vocês, o grupo de capital humano é formado pela porcentagem de pessoas, aqueles amarelos lá de cima, tá? Taxa de analfabetismo da população de 15 anos ou mais. Aí você vai lá, capital humano, esse é o mapa, tá? Onde você tem muito, o capital humano é alto, tá vendo? Olha como referência, se vocês tiverem dúvida, olha como referência Ipatinga, tá? Que é um dos melhores municípios da bacia em termos de capital humano por causa da concentração de riqueza. Você vê que não é só por município. Eu falei para vocês que é por recorte de setor censitário. Então você vê que na bacia, ó, lá em cima, tem um capital humano. Olha lá em cima, tá vendo? Ó? É aqui, ó. Então isso aqui provavelmente é a região, das regiões da bacia, dos setores censitários, é a região mais pobre. A pobreza aqui é extrema. Exato, entrando no Vale do Jequitinhonha. A pobreza aqui é extrema. Mas não pior, você tem vários amarelos também, já começando na cabeça do Vale do Jequitinhonha. Então essa informação aqui é muito, muito importante para a gente tomar a decisão, porque imagina, você joga um programa que vai render 100 milhões de reais nesse lugar aqui, ó. Você muda a realidade desse lugar, se você tem uma política pública consistente, porque você tem investimento em mão de obra, em cadeia de suprimentos e tudo mais. Então, esse mapa é um mapa muito interessante para a gente avaliar. Você vê que as regiões de produção de café, ó, tá vendo? Que predomina o azul claro, quer dizer o quê? São regiões que produzem mais riqueza, consequentemente, a pobreza ela é alavancada, distribui mais. Então, esse é um dado interessante também. Beleza? Bom, aí você vem para moradia e infraestrutura. Vou lembrar lá para vocês, ó. Moradia e infraestrutura, localização da moradia, rural ou urbana, porcentagem da moradia com água e esgoto inadequado. Isso aqui é um dado importantíssimo. Praticamente nenhum município da bacia, pouquíssimos municípios da bacia tratam esgoto. Imóveis não próprios, porcentagem de moradia sem coleta de lixo, número de famílias com renda inferior a um salário mínimo e porcentagem de domicílios sem acesso à rede geral de energia elétrica. Aí você vai lá e vê de novo, ó. Olha que merda. Praticamente a bacia inteira, a infraestrutura é precária. Tá vendo? Aí de novo, se você quiser usar como referência, olha Valadares e Ipatinga aqui, tá vendo? Colatina, que são grandes centros urbanos da bacia. Mas aqui é o centro de Valadares. Que se você olha aqui, ó, aqui ainda é município de Valadares. Tem pobreza demais distribuída em Valadares também. Ou seja, os municípios não têm tratamento de esgoto, não tem coleta de lixo, não tem acesso à luz elétrica. Então, infraestrutura da bacia é horrível, tá? Esse é o melhor termo para usar. Bom, e por fim a gente vê a renda, tá? Vou relembrar lá rapidinho. A renda, pessoas com rendimento de até um salário mínimo, porcentagem de pessoas responsáveis sem rendimentos e pessoas sem rendimento nenhum. Renda e trabalho. Aí você vai lá. Aí, ó. Vai lá, é ruim, não é muito ruim, mas é ruim. Você vê que varia de médio a alto praticamente em todos os municípios da bacia. Então, assim, esse mapa é um mapa super interessante para poder... E é um conjunto de dados inédito, não tem. Se você tentar ver qualquer levantamento como esse, essa parte aqui específica foi feita pela Universidade Federal de Viçosa. Então, esse é um conjunto de dados que não existe. Assim. Você pode procurar referência de tudo que for jeito na bacia que você não vai encontrar isso. Foi feito especificamente para a gente conseguir direcionar as áreas de restauração. Beleza. Aí você vai e equaliza aqueles três índices, cruza, e aí você tem um mapa final da bacia com aqueles três parâmetros de vulnerabilidade. Então você tem lugares aqui, ó, tá vendo? Eu acho que aqui é Periquito. Tá vendo? A vulnerabilidade aqui dessa área, perto de Valadares, é altíssima. Por quê? Se você quiser cruzar isso com impacto ambiental, se vocês conhecem Periquito, vocês sabem que Periquito é praticamente solo lunar, né? Não tem nada lá. Tudo degradado. E aí já te dá um monte de dica aqui, você vê como é que funciona. Ó. Tem muita área degradada e vai subindo aqui. Ó. E aí tem um contraponto aqui. Apesar dessas áreas aqui serem muito, muito degradadas, a cabeceira não é degradada. No entanto, é carente de infraestrutura, né? E é carente de política pública. Então aqui também vai emplacando essa vulnerabilidade social alta. Então praticamente a bacia inteira ela é de médio a alta em relação à vulnerabilidade social. É uma bacia vulnerável.
tá? E aí vem o índice de recuperação ambiental, que cruzou o maior número de variáveis. E aí tem um tanto de coisa aí nesse índice, são 115 variáveis. Eu vou mostrar esse mapa aqui só para equalizar para vocês, que é o mapa mais interessante. O que esse mapa aqui diz? Qual que é a vocação do lugar para ser recuperado? Cruzando todos aqueles 115 critérios. Aí você dá o zoom aqui, ó. Tá vendo? A favorabilidade à regeneração natural é muito baixa. Tá vendo? Ou alta. Aí o que você lê aqui, ó? Aqui não tem regeneração natural nenhuma, ou seja, é o lugar que você tem que entrar com plantio total. Ali não tem condição da floresta voltar por conta própria. Então é um lugar ali que você vai ter que plantar do zero. Já as áreas de cabeceira, ó que interessante, ó. Essas áreas de cabeceira aqui, ó, tem muita vocação à regeneração natural. Por quê? São as áreas que ainda tem remanescente florestal. Isso para a gente é importante, porque o programa ele é composto de 10 mil hectares de plantio total e 30 mil hectares de condução da regeneração natural. Ou seja, eu não posso colocar um projeto de condução da regeneração natural para rodar aqui. O meu insucesso é praticamente certo. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que rodar a condução da regeneração natural nas cabeceiras. E aqui no médio, onde tem maior degradação ambiental, é plantio total. Ou seja, aqui é a maior intensividade de atividade que a gente tem. Tá? Aí no final a gente faz essas análises multicritérios e aí você tem os mapas equalizados. Bom, a gente tem os pesos para a condução da regeneração natural de cada um desses critérios, ok? Daqueles que eu apresentei para vocês já equalizados. E aí você tem um mapa final da bacia com potencial por município para a condução da regeneração natural. Então você volta lá para a cabeceira, tá vendo? Ó? E sai do meio aqui, ó. Apesar de você ter alguns municípios já começando a subir aqui para o Manhuaçu, com potencial aqui, muito provavelmente por conta das manchas ainda que são remanescentes florestais das fazendas de café e do arranjo também, que dá um resultado da modelagem, mas aqui onde tem pecuária e muita degradação já não tem. No entanto, as cabeceiras têm potencial para regeneração natural. E aí você vê que aqui Linhares, ó, aqui tem muito, muito pouca potencial. Porque outra coisa importante que esse modelo dá para a gente é o seguinte. Pode ter vegetação, mas não pode só ter vegetação. Que olha aqui um negócio interessante. Linhares aqui tem as reservas da Vale. Já tem floresta lá. Então lá não tem potencial da regeneração natural porque já está pronto o negócio. Então o modelo ele separa isso para a gente. Nem tanto para um lado, nem tanto para o outro. Você fica no meio aí que aí funciona para a gente. Bom... Plantio total sem fim econômico é de espécies nativas. E aí, de novo, como eu falei para vocês, ele marca o meio da bacia, porque são as áreas mais degradadas e que demandam essa ação. E, por fim, plantio total com fins econômicos. Está vendo? Por que marcou muito o Manhuaçu? Está vendo aqui? Ó, por causa do café. O café ele é um componente muito favorável para a construção de sistemas agroflorestais. Na verdade, ele é uma espécie-chave. Então, o Manhuaçu pulou aqui. Ou seja, está dizendo que a bacia do Manhuaçu tem um potencial enorme para a gente fazer SAF, consorciando com o uso do solo que já tem aqui. Tá? No Espírito Santo, a gente tem algumas áreas lá com floresta e café plantadas, café sombreado, aquela coisa toda. Então, aqui também nessa região ó, de Aimoré, está vendo? Que também é região de café, também está marcado. Já de novo, as regiões da cabeceira ó, não estão marcadas. Por quê? Porque lá não tem arranjo, porque uma das variáveis que foram avaliadas para plantio foram os arranjos locais. Ou seja, tem capacidade institucional para suportar um SAF? Porque não adianta você ficar plantando banana com café, com cacau, se você não consegue escoar a produção. Você precisa de capacidade, você precisa dos arranjos locais para poder ajudar. E aqui essa região do Manhuaçu tem muito arranjo local favorável para isso. Aqui em cima não tem, aqui é pecuária leiteira, não tem arranjo local para plantar cacau lá. Aí o cara pode até plantar um cacau, mas ele vai vender para quem? Como é que ele vai escoar a produção dele? Isso aí o modelo também deu para a gente, tá? Bom, eu tentei ser sucinto na apresentação, porque é um estudo pesado, essa apresentação, se eu for fazer ela inteira, demora mais de uma hora. Mas assim, eu acho que já dá para dar uma noção de como a gente fez para escolher essas áreas, quais foram as formas que a gente estudou. E de novo, esse material está à disposição. A gente utiliza esse material, mas a gente utiliza o produto final dele. Agora... Tem vários desses mapas, várias dessas camadas de solo, de hidrografia, de disponibilidade hídrica, que de repente é interessante isoladamente para os gestores, para vocês dos comitês tomarem decisão acessando isso. Beleza? Se tiverem perguntas... Talvez a bacia do Rio Doce é a bacia que tem mais segundo para informações, né? Desde o PMQQS, esse estudo aí fantástico, né? Das duas universidades.
Nós estamos com uma ferramenta hoje, né, no APX, né, de gel, de toda essa questão da bacia, né, dos mapas da bacia. Então eu conversei também com o pessoal, com o Marcelo, e a gente levar vocês para vocês mostrar esse estudo para os comitês, ver como é que a gente vai agregar todas essas informações, por exemplo, dentro da nossa ferramenta que está lá, que é importantíssimo, né? É uma agência, para nós é importantíssimo esse estudo dentro da agência, porque é ela que vai fazer os investimentos nossos. É, não, o mapa de vulnerabilidade não posso falar para nós passar. Esse mapa de vulnerabilidade é o que é, precisa hoje para a gente. Então, é necessário, urgente, a gente também precisa cruzar essas informações nossas com vocês aí, porque é uma, vai juntar, vai ser assim. Esse é um material. Esse é um material da bacia. Assim, é o que eu falei para vocês, a gente utiliza o produto dele para a nossa tomada de decisão, mas assim, é um material que é para ficar disponível para vocês, que vão ficar aqui quando a Fundação Renova passar, lançar em mão, obviamente. Então a gente faz a operação, porque está revisando o nosso plano de informações. Exato, fundamental, né? É. Bom, a gente está à disposição. Não, eu vou conversar com o André, isso é legítimo, cara. Acho que você fez aquela conclusão, né, da reunião de todos. Os critérios. Uma dúvida que eu tenho, quando você olha para a bacia, você escolhe a bacia, por exemplo, para um assunto, né, para um investimento, necessariamente, essencialmente, quando a equipe estiver em campo, ela vai ter esse mapa para dar um zoom, saber dentro da propriedade ou qual propriedade abordar. Ou não, vai ser uma abordagem generalizada. Aqui, só reproduzindo a pergunta, ele está querendo saber se de fato, quando a gente está em campo, selecionando as áreas de trabalho, se a gente acessa esse produto. E a resposta é sim, a gente tem um aplicativo que a gente trabalha em campo, e nesse aplicativo tem a imagem e as camadas que os técnicos utilizam. Mas assim, é importante entender que esse produto, ele é um direcionador, como eu falei para vocês. A gente não chega na propriedade e fala, aquele polígono de 10, de 100% é que é o filé mignon. Eu quero recuperar aquele polígono, senão eu vou embora. Não, a gente conversa com o produtor, os técnicos são capacitados para ter essa abordagem, mostrar para ele o benefício de trabalhar naquele lugar, o porquê que é aquilo. Agora, se o produtor considera que aquela área é o filé mignon também para o café e fala, não, vai aquela ali do lado, ok, a gente vai deslocar um pouco. Mas o importante é saber que esse estudo é um direcionador. A gente não desloca muito. Por exemplo, você vai chegar numa área, tem... Ah, o cara não quer. E aí você vai para uma área de 50 quilômetros ali que não tem nada a ver com o estudo. Isso a gente não faz. Geralmente, ou é dentro do polígono do estudo, ou são áreas contíguas. Não pode ser determinado por pedaço, pode ser talvez pilonado. Cara, só, assim, esse estudo ele é muito abrangente. Praticamente, a gente tem polígono desse na bacia inteira. Então, assim, mas se não tiver ganho nenhum, por exemplo, quer ver um lugar, quer ver uma geralmente um cenário que não tem ganho, são geralmente os cenários de calha do doce. Né? Se você olhar, tem muito pouco ganho ambiental, porque o nosso foco é recarga hídrica, né? Para os mananciais alternativos, que foi o foco lá do rompimento da barragem e tudo mais. Então, se você vai na calha, que ganho que tem? Você vai recuperar, cai no doce, que já é um leito que praticamente a qualidade é muito baixa, não vai ter captação humana nenhuma e vai embora. Então, nunca esses polígonos caem perto da calha. Então, a gente vê que o programa está sempre subindo. Sempre subindo. Estamos aqui em Mutum, Lajinha, Pocrane, Gunhães, Sabinópolis, Virginópolis, sempre subindo. Porque o potencial de impacto desse programa na cabeceira é muito maior dentro do contexto da condução do que na calha. A pergunta é o seguinte, você citou Valadares ali, o centro de Valadares, tem as zonas de Jardim, que desenvolvimento, mas no entorno, que observa uma área de degradação. Então, esse diálogo de campo de cidade, eu queria que você falasse um pouco sobre isso. Por exemplo, os caminhões vão cheios para a história, de volta vazios para cá. Ao longo de um período, de 700 anos, o que pode acontecer? Como você vê o Brasil como potência agroexportadora? Olha, essa é uma conversa longa, sobretudo dentro do contexto da bacia. Por isso que eu até mencionei o professor Aruf, que ele já vem abordando isso há algum tempo. Aquele polígono azul e do setor censitário da cidade de Valadares em detrimento do entorno mostra o quê? Uma concentração de renda, né? A gente sabe que, geralmente, os centros urbanos têm muita concentração de renda. E a produção de hortigranjeiros, tem até um dado que esse estudo gerou paralelo, a produção de hortigranjeiro de Valadares é zero.
95% a 98% do que chega em Valadares de Hortigranjeiros vem de Belo Horizonte. Ou seja, Valadares não produz nada. Exato, Valadares produz boi, mas com uma intensidade de uso do solo absurda, né? Então lá é praticamente um boi para cada 3 hectares, porque já não rende mais nada. Exato. E assim, e tem essa dinâmica dessa ida, né, da população de valadarense e da região ali, né, também que é impactada, para os Estados Unidos. Ou seja, fica essa cultura cíclica de abandono e retorno, porque depois que eles enriquecem, eles voltam, compram a propriedade, mantêm a cultura da pecuária, não se atualizam, as propriedades continuam super degradadas, eles intensivam o uso, eles vendem. Então, assim, é um processo cíclico de degradação que não é quebrado por causa da cultura pecuária. E que é o que o senhor falou, essa cultura pecuária é uma cultura completamente quebrada. Sem pegada ambiental nenhuma, é um fato, né? Se você for lá, você vai ver aqui. É, o boi come terra e caga tijolo, né? Como diz o pessoal de lá. Só pra você denominar aqui em Minas, quem vai pelo trajeto de Valadares, é a impressão mesmo que você está na rua. É, tem propriedades ali que a gente nega entrar no programa porque o custo. Tem uma propriedade lá em Periquito que queria entrar no programa. A gente calculou o custo por 2 hectares, dava 300 mil hectares. Perdão, 300 mil reais por hectare. Então, assim, acabou a propriedade. Exato. Então, você vê, para você tentar trazer de volta o mínimo de fertilidade e serviço ambiental, você gastaria 300 mil reais o hectare. Qual lugar que você vai que hoje custa 300 mil reais um hectare? Nenhum no planeta. Nenhum. De produção, quero dizer. Então, assim, 2 hectares você botou 600 mil reais. Então, é inviável. Então, são áreas que a gente não aceita no programa, porque a gente quebra o programa se essas áreas entrarem, entendeu? O nosso custo por hectare hoje custa 10% disso, em média. É, então, assim, você vê que é uma conta que não é feita, né? Então, avançada. As erosões, as vossorocas, você bota um Boeing dentro. Porque tá indo embora. E o ruim é que esse material vai todo pro leito, né? São toneladas e toneladas, centenas de toneladas de material que vai pro leito todo, assorear o leito do Rio Doce todo ano, que continua sendo varrido pela chuva. Sim. Exato. É. Mas a bacia do Rio Doce tem uma história muito peculiar, né, do Eldorado, né? Na década de 50, década de 60, o boom de exploração que teve aqui e a invasão da gramínea africana, que foi dada como nativa, potencializou muito essa exploração. E a madeira. E a ferrovia da Vale, que foi aquele linha de penetração que eles chamavam, né? Exato. Era exuberante há 100 anos atrás. 100 anos atrás só. Felipe, vocês vão deixar registrado, né? Eu acho que nós tivemos a oportunidade em 2018 de ter contato direto com os professores da UFV, né, e da UFMG. E eu creio que entre tudo que foi dito aqui durante essa tarde, esse é um outro grandiosíssimo legado que a Fundação Renova deixa para nós dos comitês, né? Porque isso aqui ajuda a orientar programas, né? Que a gente quer comunicar com o nosso plano de bacia. Então, nós precisamos de atualizar o nosso mapa de vulnerabilidade, né? Então, acho que está aí a oportunidade, igual o Flamínio está propondo, dessa interação, né? A gente já tem repetido isso em oficinas de trabalho do comitê, né? Que a gente precisa aproveitar essa gama de informações, porque o nosso mapa não reúne tantos elementos, tantos fatores. Então, assim, acho que é um outro legado que está constatado. Quando a gente traz a academia para dentro, né, do processo, a gente tem esse tipo de resultado aí. Então, assim, parabenizar a Renova por ter essa iniciativa, né, para orientar os programas. Eu acho que a gente chega nesse resultado de focar no que é essencial. É, como eu falei, não estou vendendo meu peixe aqui, não. Esse estudo, a gente, inclusive, ele foi publicado pelas universidades em revistas internacionais. O impacto disso aqui, depois que ele foi concluído, foi um impacto global. O Raoni Rajão, outro dia me ligou, foi em 2018, ele me ligou da Suíça, falando, estou entrando agora numa plenária para apresentar nosso estudo num fórum que estava tendo lá na Suíça. Então, assim, já rodou o mundo. A gente mesmo apresentou na África do Sul esse estudo. E hoje ele é um modelo para o Ibama. O Ibama tem replicado esse estudo em outras bacias do Brasil. Ou seja, a gente produziu isso aqui e vai sendo replicado para outros lugares fora do país e dentro do país.
Com certeza. Então, até nós estamos propondo aqui, a gente fazer uma apresentação dessa sua, primeiro, com a artista, tá? Como é que a gente vai casar tudo isso, para depois a gente vai para o plenário. A gente fica à disposição. Não, eu acho que não só para o comitê, que eu fiz questão de enfatizar, exato. Isso aqui é uma excelente ferramenta de política pública, para qualquer prefeito abrir esses 100 mapas e saber tomar decisão, baseada em dados, né? Se a gente conseguir juntar as duas ferramentas, se a gente conseguir juntar as duas prefeituras, hoje vão ter todas as informações dela dentro dessa plataforma. Uma plataforma, ela vai ter toda a informação dela. Inclusive, essas informações do índice de vulnerabilidade social. A gente falou muita coisa de ambiental, mas para impacto direto nessa população vulnerável, aquele índice por setor censitário, cara. A gente não foi só no limite do município, a gente desceu. Então, assim, tem setores dentro dos municípios que são paupérrimos, em detrimento de outros são muito ricos, entendeu? Sobre a SAF, você demonstrou que tem áreas prioritárias. Sim. É o 26, né? É o 26. Não, mas, assim, essas áreas prioritárias estão na bacia. Dá para enquadrar o 27 aqui sem problema nenhum, mas a gente fez para o 26, sim. Beleza. Eu queria entender, assim, se tem uma quantidade máxima em área para trabalhar no SAF, dentro do balcão, em hectares, né? Sim. Não por propriedade, estou falando como todo. Uhum. Vamos dizer, no edital do meu assunto, por exemplo, nós temos qual a quantidade determinada máxima ou mínima para trabalhar com SAF? A gente mantém a proporção do programa, 25%. Então os editais todos saem com 25% de plantio total, e quando a gente fala plantio total, leia-se plantio total ou SAF e 75% de condução. Mas assim, o SAF, quando a gente fala SAF, a gente está falando SAF modelo técnico estabelecido, né? E com os indicadores próprios de entrega de SAF. Mas, por exemplo, se o produtor, por conta própria, olha, eu não quero fazer um SAF desse formal, mas eu gostaria de plantar algumas frutíferas na restauração florestal e até no processo de condução, por exemplo, quero plantar açaí. Naquele fragmento lá que corre uma grota no meio. A gente planta açaí para ele. Isso é uma interação muito mais do produtor com os técnicos da fundação. A gente oferece, mas assim, ele precisa manifestar a vontade dele. Mas ele pode colocar um mix de espécies em qualquer área do programa. Mas se você quiser saber só para SAF, para a área ser considerada como SAF, são 25%. São os 10 mil hectares e que a gente mantém a proporção no edital. Então, são 25% de 8 mil hectares. 8 mil e poucos hectares estão sendo lançados aqui. Nos editais, né? Beleza, pessoal? Tem mais alguma dúvida? A senhora tem? Observação. Sim. Queria saber se seria observação da entrada. Sim. Quando lê o mapa, você fala alta. Aí o alta, na realidade, se não tiver a palavra vulnerabilidade, vai aparecer, vai entender, para quem é leigo, sim, pode entender que é alta, não precisa. É, sim, não. A senhora tem razão. Isso aí foi... Isso aí, inclusive, quando a gente apresentou os mapas, a observação da senhora é muito boa. Causou essa confusão, sim. Causou, sim. A senhora tem razão. Mas, assim, o produto final... Isso aqui é o produto da apresentação. Não, mas é ótima a sua observação. Porque às vezes a pessoa, quando é leiga, fica confuso. Sim, sim. Por mais que ela entenda em determinado momento, aí ela vê aquilo que é baixo é alto, assim, não, na indicação. Com certeza. Inclusive, eu ocultei o slide, depois que a gente apresenta esses índices, esses critérios aqui, tem um outro slide com os pesos. Então, a gente agregou peso para cada um desses aqui, porque senão ficaria muito cansativo. Mas, enfim, eu ocultei muita coisa dessa apresentação, que já tem mais de 100 slides. Vai ficar aqui um tanto de tempo falando. Beleza? Parabéns.
Taparuba? Tá. Tem na, mas nesse edital tem. Vai ser abrangido. Ué, agora. O processo de compra está aberto. Então, a partir desse momento, esse processo ele fica público no portal da Fundação Renova. Qualquer empresa pode aplicar. E aí, depois que a gente faz todo o processo de contratação, a empresa é vencedora, vai para o campo. E aí começa o trabalho. Hoje a gente tem uma série de benefícios que os produtores rurais podem tocar isso aqui tudo por conta própria, o programa inteiro. Se ele quiser falar, eu vou fazer a recuperação na minha propriedade, a fundação paga, chega a R$35 mil por hectare, se ele quiser fazer tudo. Mas o que tem causado mais frição aí na turma é o nosso valor, daí eu vou aproveitar aqui e fazer uma propaganda, o valor do metro da cerca que a gente paga hoje é o dobro do que é praticado na bacia. O dobro. Então tem uma movimentação de cerqueiro na... É, a gente paga quase R$10 o metro, com o material dado por nós. O valor da mão de obra do metro na bacia está em torno de R$5 a R$6, a gente está dando o dobro. Olha, o produtor individual lá da minha região, ele acessa esse problema. Qual que é o passo a passo? Então, o edital de inscrição também está aberto, né, Flávio, no site da fundação. Ele é constante. Então, ele se inscreve no site e a gente tem a lista do produtor. Aí, quando a empresa ganha, a gente passa essa lista de produtores para eles, eles vão à propriedade fazer uma avaliação da área, validação, e aí funciona. Mas o primeiro passo é ele se inscrever no edital de adesão. A Flávia é a melhor pessoa aqui para te orientar, quer ler? Talvez se você, talvez o Almir, nós já tivemos mobilizadores da bacia para o edital, para o produtor rural, um acesso à internet. A gente vai ter pessoas correndo a bacia. Sim, também. A gente tem mobilizadores. Não, a gente está renovando agora o contrato com o WWF, a intenção é, não faz só pela internet, não. A Flávia foi uma super mobilizadora nossa, cadastrou um tanto de gente. Hoje, uma dificuldade muito grande nossa, e a gente conta com a ajuda de vocês, hoje são duas, né? A gente meio que melhorou muito. É mobilizar produtor mesmo, sabe, fazer o programa percolar na bacia e todo mundo ficar sabendo. E hoje uma dificuldade grande nossa, mas que melhorou, é a cerca. A gente teve que aumentar, o nosso preço não era tão competitivo, a gente reajustou agora. E o mercado já respondeu de maneira agressiva. Tem cerqueiro vindo de Gunhães cercar a área aqui em Mutum, para você ter uma noção. Eles estão se organizando e o mercado está respondendo. Então, assim, o pacote que a Fundação Renova oferece... Assim, já passou quantos milhões, Omir? A gente já repassou quantos milhões para produtor rural? Já repassou para produtor rural R$5.800.000 de mão de obra. Então, assim... Aí é tudo, é. Acero, plantio. Esse é o teto, tá? Isso é para intervenção de plantio total. Mas o que acontece? A gente faz o projeto e aí o produtor consegue saber o valor do... A gente tem uma tabela com valores unitários por cada linha de serviço. Então o cara fala assim, eu só quero controlar a formiga. A gente paga ele para controlar a formiga. De PSA. Oi? É com um ano, né? Na verdade, a gente começa a monitorar e ele recebe por hectare. Hoje eu acho que o valor reajustou, mas é o custo de oportunidade do gado na região de Valadares. Está quanto mesmo? Uns R$280 hectare, ano. Não é? Se você somar... Para não fazer... Exatamente. E esse é um valor que ele só... O trabalho que ele vai ter vai ser assinar um papel. Ele fica sentado e o dinheiro vai entrar na conta dele. Isso é porque a tecnologia de produção lá é baixa, é extensiva. Você precisa de quantos hectares para engordar um burro? Exato. Porque não tem tecnologia. Então, você acaba... Cai o preço do equilíbrio. Não, mas não dá desinteressante, não. Já se vai aceitar. Exato. Exatamente. É cuja oportunidade da terra é. Enfim, uma pergunta muito recorrente.
Mas então, eu tenho café. Qual que é o fuso oportunidade? Não existe mais o fuso oportunidade. O fuso oportunidade é em cima de uma terra com carro. E isso também está sendo usado e nos outros PSAs dentro do Brasil. Não existe dois cálculos, né? Poderia aumentar o valor do custo se fosse sobre cultura. Mas está se usando uma regra nacional que é em cima do fuso oportunidade com carro. Mas se você é o cálculo real. Se a gente for discutir isso aqui em cima, as pessoas vão falar. Porque um hectare de café vai te... Não, mas hoje a gente não consegue competir com café, não. O nosso sonho é que eu vou vender o café. Por isso que eu estou te dizendo que a conversa aqui vai ter que ser outra. A conversa aqui vai ter que o produtor entender que todo produtor precisa adequar a propriedade segundo a legislação ambiental. Sim, também. Então ele vai fazer isso 0,25. Também. E pode ganhar por isso. É, na verdade. É. Na verdade, a chance da regularização ambiental da propriedade está na mão. É isso, um hectare que para ele sairia R$30 mil, ele ganha, na verdade. Ele não só não vai pagar, como ele ainda vai receber dinheiro. Então, o produtor que tiver interesse em regularizar a propriedade dele e ficar ok, não tem chance melhor, não, rodando. É, mas eu acho que foi o que o Zé Carlos falou. As ferramentas de comando e controle, que são as usuais... Assim, não funcionaram nunca. Eu acho que passa muito mais por uma consciência do produtor de ver esse tipo de coisa acontecendo e que não quer que aconteça, porque ele vai querer que a terra dele seja produtiva para as futuras gerações e aproveitar esse cavalo encilhado passando na frente dele e pegar. Porque, assim, se o cara não quer, você pode botar o tanto. Porque, assim, esse programa não compete com o café, não tem como. Se ele não quer, ele não vai querer mesmo. E a gente vê, os produtores que não querem, eles nem se inscrevem no programa. Não gastam tempo deles, não. Hoje, querido, mas acontece que se isso é um projeto da bacia, a gente tem que é necessário, nós vamos ter que fazer tudo para acontecer. Com certeza. E hoje, quem tem café especial precisa estar ambientalmente regularizado. Então, é uma oportunidade para poder atingir o mercado internacional uma vez no café especial. Oi? Então, quando você tem reserva, a gente avalia a reserva que você tem, porque nem sempre as áreas que são de fragmento florestal ou de reserva que o senhor está falando não são passíveis de entrar no programa. Hoje, tanto que eu falei, 30 mil hectares, tem muita área de fragmento florestal, que são fragmentos que estão em declínio, entendeu? Que são fragmentos que você deixar daquele jeito, daqui a... A gente, inclusive, já tem séries históricas de fotografias nossas que a gente faz de fragmentos que não tiveram intervenção e depois de 3-4 anos você vê que o fragmento está virando pasto, sozinho, porque ele não tem capacidade de se renovar. Então, a gente tem um método de fazer um estudo de inclusão ou não desses fragmentos, que, inclusive, foi construído com o IBAMA. A gente vai na propriedade, se eu tenho lá, tem uma propriedade em Goiás que eu mesmo fui lá validar, validei 120 hectares, só de fragmento florestal, assim. Ela é uma microbacia, então ela é assim, o fragmento. Eu entrei, andei tudo. Desses 120, entraram no programa 70. Então, você vê, o cara que tinha um fragmento não ganhava nada. Aí você multiplica 70 pelo valor do PSA. Esse cara vai ganhar uma bolada por ano, por 5 anos, para não fazer nada. Ele quer fazer a cerca. O perímetro de cerca da propriedade dele é absurdo. Ele ganha, acho que, mais de 200, 300 mil reais só de cerca. Ele que fez, ele e o filho dele. Então, assim, o produtor que é um pouquinho esperto, ele vê uma oportunidade muito boa passando. Aí, o que ele fez? Aquele fragmento que não tinha utilidade nenhuma... Da noite para o dia virou uma super fonte de renda para ele investir na melhoria do gado leiteiro dele embaixo. Que não tinha renda, Em Goiânia tem muito desses casos, muito. A turma de Goiânia está bombando de entrar no programa. É o município que mais tem área para a gente no corrente, sei lá. Os produtores entram com 100, tem produtor que já entrou com 300 hectares no programa. Faz as contas aí para você ver. Se ele quiser recuperar... também. De médio de propriedade ou médio de áreas que entraram no programa? Não, a gente tem de tudo, Hoje, as grandes propriedades estão aparecendo cada vez mais, porque assim, o grande produtor começou a entender, em Colatina, a gente arrematou 500 hectares, uma produtora lá de gado, que até saiu na capa do Globo Rural recentemente.
O produtor grande começou a entender que cara, esses caras são inteligentes. Porra, tem uma oportunidade enorme de ganho aqui. Então, cada vez mais, a malha do programa está sendo de grandes propriedades rurais. Empresas, a Hidrelétrica de Pocane aqui procurou a gente também para colocar a área deles no programa. Por quê? Gente, é uma oportunidade de ouro, cara. Exato. E aí eles pegaram alguém que paga para eles. Juntar fome com a vontade de comer. Mas a gente também tem pequenas... A gente tem pequenas propriedades. Tem áreas que entraram com 1 hectare, com 2 hectares, com 3 hectares. Não, mas o PSA, ele pode se renovar por mais 5. Isso ainda está em avaliação. É, mas assim... É uma área que vai ser provedora de serviço ambiental. Durante um tempo, ela vai capitalizar o produtor. Mas, assim, é obviamente que aquela área não vai dar dinheiro para ele o tempo todo. Uma hora ela vai parar de dar dinheiro, mas ela vai dar serviço ambiental. Se você converter em moeda, vale dinheiro também, né? Então, é o que eu falei para você. Lá em Periquito, o custo de oportunidade da terra, 1 hectare lá, deve valer 15 mil reais. Só que para você recuperar, são 300 mil. Então, 1 hectare vale 315 mil reais. Por quê? 300 mil perdidos em serviços ambientais. Então, essa é a forma de pensar quando você fala de serviço, porque a natureza não manda recibo, né? Entendeu? Não manda conta. Então, é o ganho ambiental que está no jogo aqui, a água. A gente tem muitas propriedades já voltaram a dar água em Colatina, muitas. A gente recupera a cabeceira, recupera a nascente, em 2 anos o produtor começa a mandar foto da água correndo. E aí, a água é ganho para a agricultura, né? Em áreas de recarga, terras privadas. Esse programa pretende contemplar a recuperação de parque, terras públicas? Sim, também. A gente está atuando no Parque Estadual do Rio Corrente. A gente acabou de fazer uma parceria com a Biodiversas aqui, no RPPN deles. Inclusive a turma veio de lá ontem. A gente está no Parque Estadual não tem. Eu acho que por enquanto são essas. Ô, Almir, tem mais algum parque no nosso radar, sem ser o Correntes e essa RPPN que você teve lá? E elas são 3 RPPNs, na verdade, eles são radar: o Bituruna e 7 Salões. 7 Salões. 7 Salões e Bituruna e Correntes. É, o Caparaó não está. Qual município? A Aldiquibá está na... Não está por uma questão do Rio Vivo, né? É, porque o Rio Vivo está atuando lá. Exato. E nesse programa, como é que é a atuação em relação às unidades de conservação? A gente tem estreitado cada vez mais com as unidades de conservação. Geralmente a gente faz o contato com a turma que tem interesse, vai visitar a área, ver o potencial, como o Almir acabou de fazer. Se você é gestor de unidade de conservação? Lá do Caparaó? Almir, ele trabalha no Caparaó. Pode conversar. Beleza, pessoal? Você tem mais alguma dúvida? Não, né? Então valeu. Falou, gente. Obrigado aí, viu?